Começamos mais um episódio aqui do podcast. Tô meio aqui gripada, mas estamos aqui na área, né? E hoje a gente trouxe um convidado muito, muito, muito especial, que é o Vitor Brueto. Brueto, né? Brueto. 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 Eu já vou confirmando pra não falar errado. O Vitor é especialista em massas, tem uma casa é, de comida italiana e hoje ele vai contar todos os segredos, né, Letícia? Nossa, eu tô muito feliz, mas eu tô muito feliz porque ele trouxe comida. Então, além de contar tudo, ele ainda trouxe comida pra alimentar a gente. Fala a verdade. Não Isso não é incrível, né? Ah, gente, é? convidados aprendam. É hoje que é dia foi pra Cucuí. Não, já era. <laughs> Vitor, muito obrigado por estar aqui hoje no nosso podcast. A gente está muito feliz em falar sobre os assuntos. Já tem você como amigo pessoal. E hoje tá te entrevistando, falando todo o teu, teu percurso aqui, vai ser um prazer enorme. Nossa, é uma honra para mim estar aqui com vocês, né? principalmente Maísa, que já somos amigos de uma longa data. Né? Não tão longa, vamos dizer assim. Do ensino eu... médio. Sabe, é, a gente é jovem. É, 26 meses é, atrás. Né? É, vamos se formar no ensino médio. É. Né? <laughs> E quando você me convidou, fiquei mega hiper feliz, né? Até porque sempre tá com, com a Maísa, todo mundo sabe disso, que esse <laughs> sorriso é isso mesmo, gente. A Maísa é essa pessoa com esse sorriso gratuito. É... Você pode estar o dia de maior mau humor que, que você possa estar, chegar do lado da Maísa acaba tudo. Ela de mau humor é assim. <risos> <risos> Eu paguei pra ele falar isso. <laughs> Espero que tenha colado. <laughs> Vitor, muito legal, muito obrigado aí pelo carinho, né? Mas a gente quer saber de você, Vitor. Me conta sua história, como que chegou na gastronomia? Nossa Senhora, não sou tão velho assim, mas é uma história de mais de 130 anos. <laughs> é isso que a gente ia perguntar, né? É. Então, a... lá nos primórdios, em 1930, quando meu avô e meu bisavô, eles vieram para o Brasil, eles vieram da Itália, eles chegaram no Brasil... O forte deles era a madeira, né? eles eram madeireiros, né? e, mas eles trouxeram na bagagem com eles a, a tradição, como toda a família italiana, na produção de massas, né? massas, molhos, E porque na época os colonos eles não tinham muitos recursos, então eles tinham que plantar, colher e produzir aqueles que eles iam comer. E deles do, do plantarem, minha bisavó colher, moer o trigo, de maneira bem rústica, bem artesanal. E sempre aquela massa gostosa, os vizinhos queriam comprar deles. E daí eles começaram a vender, produzir. E o negócio da madeira começou a dar uma rentabilidade, então eles tinham capital, começaram a investir. Eles importaram um moinho uhum. de Monza, na Itália. E eles montaram lá na, na região, das, região serrana gaúcha, né? que a família é de lá. Eles montaram esse moinho e o negócio começou a prosperar, começou a ir muito bem. Meu avô começou a administrar, começou a balancear bem o faturamento com a madeireira com o moinho. Que Eles... dava mais lucro, né? É, então Eu os dois percebi... estavam andando bem. E o negócio foi prosperando, foi indo bem. A minha bisavó cuidando, né? junto com a minha, com a minha avó e, e o meu avô também. Foram tocando o negócio, foi indo prosperando até que veio a na década de 30, né, de 1930, o crash da bolsa de valores de Nova York, uhum. que foi assim catastrófico para o mundo inteiro, sim. né? Uma grande depressão ali, né? É. Foi até maior a bolsa, que a crise né? é, uhum. a de 2008 do ramo imobiliário nos Estados sim. Unidos. Foi nada, nada em Nossa. comparação aquilo, né? Muitas empresas faliram, né? muitas pessoas né? se suicidaram na época. Sim. E nessa época aí o como o meu avô e o meu bisavô, eles vendiam as madeiras para o governo do estado do Rio Grande do Sul, né? eles tomaram calote. E com isso aconteceu de eles se verem obrigados para honrar as dívidas, os compromissos, eles se viram obrigados a vender o moinho e a fábrica de massas. Nossa, né? que triste. É, foi, foi um baque para a família e bem nessa época também coincidiu de falecer a minha avó. A mãe do meu pai. Né? Que mantinha tudo ali, né? É. A minha avó era o alicerce do meu avô, né? E nessa época, o meu avô... Quando faleceu a minha avó, ele deixou os filhos no Rio Grande do Sul. Meu pai ficou sendo criado pela minha bisavó, né? A avó Luísa. E meu avô se mandou para o Paranaguá. Né? Ele por gost... que Paranaguá? Pois é. Ele, por causa do porto. <laughs> Né? Ele veio para Paranaguá e foi né? ele se estabeleceu lá na, na ilha de Tromomó, que é uma ilha ali da região, para cortar madeira e fornecer o porto. Porque o porto, os pires do porto naquela época era tudo de madeira, as estruturas eram de madeira. E ele cortava a madeira lá na ilha de Tromomó, amarrava todas num barquinho à vela e trazia até o porto de Paranaguá. Hum. Um lugar distante. E meu pai, com a... adquiriu uma idade, ele resolveu vir atrás do pai dele, veio para cá. Meu pai com vinte anos de idade, ele não tinha quase estudo, mal falava o português, porque de colônia italiana eles falavam muito italiano, uhum. e aquele italiano só aquele italiano hum. dialético, né? Não era o italiano gramatical ainda, né? Ele manteve a tradição, né? É, tanto que hoje até hoje lá nas colônias eles falam esse italiano, que eles falam que não é italiano, eles falam que é italiano. <laughs> que é uma derivação do italiano, né? tanto que se você for para Itália achando que sabe falar italiano um colono for para Itália achando que sabe apanha lá, apanha. porque ninguém entende. Então, mas voltando ao assunto, eu, meu pai veio atrás e aqui que ele resolveu estudar. Né? Mas meu pai aprendeu com a minha bisavó, fazer as massas, os molhos, tudo. E meu pai estudou, né? é, se formou, né? acabou se formando em jornalismo. Foi jornalista por formação, mas o comércio né, trouxe ele para cá. E encontrou minha mãe, né, que ele falou: Meu pai hoje é falecido, né, vai fazer agora em setembro três anos que ele é falecido. É recente? É. E ele, ele atribui a saúde da vida dele, a saúde dele, né, ao casamento com a minha mãe, que ele casou a minha mãe bem tarde, já tinha mais de 40 anos que ainda não estava estabelecido. E ele passou tudo isso para minha mãe. Uhum. E minha mãe gostou do negócio, ela aprendeu. E junto com meu pai, tinha aquele negócio de fazer junto, tal. Domingo, normalmente, né? a gente trabalhava junto lá, fazia as coisas. E eu guardei isso para mim. Tanto que, quando eu fiz meus 22, 23 anos, me deu a louca. Eu falei, vou para Itália. Não vou fazer massa, não vou fazer nada. Ou não. você já tinha vontade? Não, Só eu, vou para eu outro já... mercado, que já cresceu hmm. naquilo. É, não, eu já fazia. Eu já sabia fazer, mas eu sabia fazer para mim. Né? Eu gostava de fazer. Tanto que volta e meia dava uma chance ali encontrar uma reunião de amigo, o pai e a mãe viajava chamava lá em casa, vamos lá. Eu fazia uma massa, preparava, fazia o pessoal comer Pô, que massa boa, gostosa, ah, legal, né? Tô... Sou bom mesmo, né? Não, <laughs> mas eu não tinha, eu não tinha essa. Eu não pensava em ir para o ramo da gastronomia, porque eu achava que não sabia cozinhar e que não era minha área. Eu só fui descobrir isso quando eu estava morando na Itália e servindo o um exército na Itália. Eu estava um dia lá de serviço, lá, tal, acabei tendo um problema com um colega lá de, de quarto, lá, meio que saiu no soco fui preso. Eita, mas, meu Deus. É, mas prisão de quartel, aquela que se fica preso Sim. no quartel, não é que se fica atrás do cilindro não. <laughs> daí o cara, pô, daí tá né, não tá fazendo nada. né? não tem serviço. Vamos lá trabalhar na cozinha. Ah, vamos lá então. Daí me chamaram, daí o sargento lá que tava de serviço, falou: ah, "Vamos lá no frigorífico". eu já sentia que a comida do exército não tinha gosto. Sabe? Aquele, A... Aquela comida insonsa, né? É, sem graça, não tinha sabor, não tinha nada. Eu falei, pô, mas que saco. Bem que falavam comida de quartel era ruim, até né? eu fui lá, me chamaram pra gente lá no, no frigorífico do, do, do quartel. Um frigorífico imenso, que você olhava assim à distância e assim, você não via o fim. Tanta carne pendurada, mas assim, bois inteiros pendurados, sabe? Daí o cara foi lá, eu lembro que o Sargento olhou numa planilha, ó, é aqui que a gente tem que pegar essa carne aqui. Aqueles pedaços grandes, sabe? Cada um tinha que pegar um. Quando eu peguei, eu não vou lembrar a data exata, mas na data de abate do, do gado que tinha ali na etiqueta, sim tinha mais de 20 anos. Eu falei, tá explicado. Por quê? Mais de 20 anos? Mais de 20 anos, estava congelado. Porque aquele quartel ali era um quartel de reserva. Você cozinhou uma carne com mais de 20 anos é mas meu Deus a <laughs> carne não a textura da carne era normal, uh -huh. entendeu só que o frigorífico era potente potente mesmo e era muito grande era muita comida, então como eu estava falando ali aquele quartel ele era um quartel assim de eu não sei a expressão correta, mas é de emergência para a guerra, entendeu caso de venha falta de alimento já era é uma... uma base que é. sentia ali os mantimentos isso por medo de um caso igual a condição na segunda guerra mundial né para suprir os soldados, ter comida para eles, o caso de uma. Quase como um estoque ali. É, né? exatamente. Quase como um. Então, assim, não e aquele sistema evidente. Pepsi, né? Vão tirando os velhos e colocando o novo. Nossa! Hum, né? E esse novo, quando tava entrando? Porque você já tinha 20 anos. É. <laughs> o novo lá, a, a criancinha lá do, do frigorífico, devia ter lá uns 5 anos já. Pois é? É, não, comida sim. Então, por isso a carne já não tinha mais gosto. Então eu falei, pô, tá aqui o problema, né? E eu lembrei que quando a gente estava indo para o frigorífico, né, eu vi um pé de louro. Né? Falei, porra. Falei, sargento, licença, posso pegar um galho daquele louro ali? Né, eu dei uma paradinha ali, peguei um galho. Voltamos para a cozinha, daí eu falei lá com o tenente, que era o responsável da, da cozinha. Pô, tenente, tem a carne aqui, eu tô com essas folhas aqui de louro. Posso colocar no, na carne para temperar? Só para dar um, um, gostinho, um gostinho, pelo né? amor de Deus. Só pra ver se fica ali com uns 17 anos. É. Tá com 20. É. Vamos tentar dar um. É. é, é, é. é Ficar menor de idade, pelo menos. Daí o Tenente falou: pô, mas o que é isso aqui? Disse, ah, isso aqui é um tempero, a gente usa lá no Brasil. Isso aqui chama... Lá no Brasil se chama louro, né? Não, gente... Mas isso é muito legal, Vitor, porque é. eu não sei se eu reconheceria. Você passou e reconheceu que era sim, louco. Olha sim, que legal, sim. você já tinha essa. É, mas legal. Eu, mas legal. eu ainda fui lá, peguei uma folhinha, quebrei, cheirei para ver eu se disse. era Nossa, mesmo. Nossa, o cartão inteiro. É. É. Vai lá que é um. Comigo ninguém pode. Nada a ver, mas. É. Perfeito. E aí? Daí ele falou: não, mas vamos fazer um teste primeiro, né? Fui lá, fizeram um teste lá, botão, cheirou, provou, porra, é bom. Sei lá coloca ele precisa vai muito aquelas panelas industriais sabe de pressão é panela de cocção que chama é panela de cocção 100 eu... litros 80 litros é, é tudo era grande é coisa grande era grande pô o quartel tinha dois mil soldados mais ou menos Nossa. era muita gente daí eu fui lá eu coloquei lá umas 20 folhas em cada panela daquela lá e manda ver manda ver e o coraçãozinho batendo né Falei, ah, lá vou eu ficar mais de cinco anos preso aqui <laughs> Eu vou ficar, na verdade era alguém, o boi lá não era o um boi, né? Era alguém que ficou 20 anos preso lá, né? É, inclusive eu acho que quem alimentou aquele boi foi Matusalém. É, só pode, né? <laughs> e, porra, deu certo. Nossa, o tenente falou: não, agora você só trabalha na cozinha. Ah, por que eu fui falar? Não, você é um cara. <laughs> só que ali, trabalhando na cozinha, eu consegui regalias, né? A gente sabe que o cozinheiro pega a melhor parte, né? <laughs> raspar o fundo da panela, sempre tá o, o melhorzinho tá ali, né? E, e nisso daí eu fui trabalhando na cozinha e fui pegando gosto, sabe? Aprendi muita coisa, cortes e tal. O, o, o próprio tenente mesmo, ele era chefe de cozinha, né? A, a profissão dele mesmo, ele era pizzaiolo. Inclusive napolitano, né? Que, em Nápoles que estão as principais pizzas. Sim. Né? A, a origem da verdadeira, da típica italiana, pizza italiana, é a de Nápoles, né? E ele era napolitano e tal, até ele me mostrou algumas coisas lá, a gente começou a conversar bastante. Ele tinha muita curiosidade na gastronomia brasileira, mas eu não tinha, na época, não tinha muito conhecimento para transmitir para ele, né? Mas eu falava algumas coisinhas assim que eu lembrava e tal. E ali eu criei gosto. Tanto que eu saí do quartel, cumpri o meu serviço. é como você foi parar no quartel na Itália? Pô. Isso, Você daí. nasceu aqui no Brasil? Eu sou nascido, mas eu tenho dupla cidadania. Tá. Mas como é que você foi parar, saiu do Brasil, caiu de paraquedas lá no quartel? Pô, eu estava um belo dia, né? Voltando do trabalho, e quando eu chego em casa, embaixo da porta, o envelope. Abri o envelope e o senhor deve se apresentar no, no quartel tal, tal dia, tal hora ali, para fazer o, prestação de serviço militar. Eu falei, pô, mas. Eu já tinha 23 anos, já tinha ficado aqui para excesso de contingência aqui no Brasil. Eu falei, pô, mas não. Será? Você foi convocado, então? Eu fui convocado, e lá é obrigatório também. Obrigatório a cumprir, não é que nem aqui no Brasil que você pode ficar por excesso de contingência. Você até fica, mas assim, tem que ter um caso muito sério para você ficar, por excesso de contingência, algum problema de saúde, alguma coisa. né? Daí eu cheguei lá, daí eu conversei com um amigo meu brasileiro, inclusive de Paranaguá também, o Bruno, que ele me disse: Olha, Vitor, é bom, cara. E, inclusive esse meu amigo ele é carabinieri que é a polícia militar lá na Itália né e, e ele é oficial lá ele falou cara vai você não vai se arrepender cara você vai gostar eu aconselho você está aqui não está fazendo nada mesmo vai lá servir Ah, acesso. aí coçando é coçando e triaspa né? que lá a gente por mais que tenha cidadania italiana você não deixa de ser um extra comunitário né? então você está sujeito apenas a trabalho, subempregos, né? Que para eles lá, subempregos, não desmerecendo, é lavador de prato, garçom, né? Eu falei, ah, sabe uma coisa? Eu vou, vou encarar, vamos ver. E acabei indo pro quartel, indo pro paraquedista, né? Brigado de paraquedista. Você é paraquedista? Fui. Foi. <laughs> Fui. E, tá, saí do quartel, eu vou procurar um emprego tal, não sei que, conseguindo. Maracanã é uma churrascaria brasileira que tinha em Florença, é, bem na região central de Florença. Trabalhei lá, comecei como lavador de prato. Né? Inclusive foi meu primo Paulo, falecido e saudoso já, que me indicou para trabalhar lá. Trabalhei lá um tempo como lavador de prato, depois passei para garçom, até que no final da, do tempo lá eu consegui ir para a cozinha. Não fazia muita questão trabalhar naquela cozinha, porque o cozinheiro lá na época era. Linha dura, o cara, né? Pessoa de difícil trato, né? Mas, enfim, comecei a trabalhar na cozinha, eu criei gosto e vi que era lá mesmo que eu que eu me encontrava. Ah, daí vim para o Brasil, depois de um tempo, resolvi, não era aquilo, né? Meu pai me chamou, entrou o plano real aqui. Eu falei, o Brasil agora vai, né? Voltei para o Brasil, comecei a trabalhar com meu pai, não deu muito certo, o pai já estava com uma certa idade, cansado. E eu falei, ah, eu vou... Segui meu ramo acabei entrando no ramo da... do agenciamento marítimo, navegação. Né? Entendeu? Os navios lá né? em Paranaguá. É... O agenciamento em si, a né? parte de tripulante, cargas. É, e... Mas não queria gastronomia, já tinha apanhado um mundo lá na Itália, falou, não, tô tranquilo. Não, não não, não foi isso. Não, eu não tinha essa vontade de trabalhar na cozinha, não, não tinha acordado para isso ainda. A gastronomia não tinha te chamado. Não, deu um belo dia, é, um belo dia, uns anos atrás, seis anos, sete anos atrás, mais ou menos. Eu trabalhava, estava eu como fiel depositário no pátio de veículos de importação e exportação lá em Paranaguá. Trabalhei, estava trabalhando dez anos nessa empresa, mas eu já sentia que eu já tinha feito o que precisava naquela empresa, né? Eu já não, não tinha mais. E calhou né, de vir junto com o meu divórcio, né? eu ser demitido né? que fase boa hein é, é não foi uma fase foi uma fase complicada mesmo renascimento né? e é, aí eu não entendia por que tudo aquilo estava acontecendo eu não entendia pô acabou meu casamento perdi o emprego e tal mas né, não dá para parar Eu preciso continuar voltei para fila do emprego eu com 43 anos mais ou menos na época as pessoas... Fui para duas entrevistas de emprego e os caras falaram: Pô, você tá velho, cara." Nossa, eu como falei, foi isso? Perceber que tá velho? Eu falei: "Pô, mas com 43 anos, é. velho." Gente, rapidinho, eu vou ter que interromper vocês que tá uma interferência chata. Eu preciso achar onde tá acontecendo, senão vai ficar ruim para todo mundo assistir. Uma beleza. Então, <laughs> tá. dá, dá uma mexida no cabo atrás do microfone, ver se para aí todo mundo. Pode ser algo bem mínimo, porque às vezes dá. Hum. O, po o povo de casa entende? Ainda tá rolando. É, tá muito triste. Eu não sei onde é. Vocês estão ouvindo aí também? Uhum. Então uhum. tá, o sistema inteiro. Ao vivo, é né, um gente? Conversa. Se é problema ao vivo, é assim mesmo. Ah. É. Já diria o Faustão, né? Quem sabe fazer... <laughs> é, o Faustão. É, Faustão é nosso amigo. Vocês me avisem que eu se parar aí. Ok. Eu não tô vendo. Você tá aparecendo Voz Além para o público? Sim. <risos> <risos> Sabia viu? Que a gente chama ele voz além que ele faz as perguntas. Daí só fica lá ele lá sentadinho ninguém escuta, ninguém vê Nada, ele. Tá. E era para ser uma surpresa. Era para ser tipo sombra do ratinho, sabe? Ah é. Agora é, agora. Vai eu... essa parte, vai me lembrar, Aí né? o pessoal vai falar assim no episódio tal ele apareceu. <laughs> é verdade. Eu não sei o que que é menino. Esse menino. Esse menino esse boy aqui. Será que no. no ah, o pessoal eu... de casa que tá vendo, se puder falar, se tá dando chiado aí também no, no, na transmissão, né? Essa ruim para vocês. Olha, eu vou fazer uma coisa: eu vou multar todo mundo, porque eu vou testar microfone por microfone. Ok. Então, ninguém vai ouvir mais nada aí. Ok. Mas Só a gente vai ver, a gente, a gente. Daqui a pouco a gente volta. É. Agora é a hora de falar o segredo. Senhor de Deus, da bem que tá voltado. Voltamos, gente. Voltamos, resolvemos. <laughs> e aí, Vitor, daí você tava se separando, já. Perdeu depois o que emprego. você ouviu que tava velho, como assim 40 e de pousando um velho, pois né? Pois é, eu Absurdo, achei... né? Então, daí eu vou pra fila de emprego, de novo, Daí tive essas duas entrevistas aí, os caras me falaram isso, aí ah, com o que eu teria que pagar pra você o contrato três, e tal. E, poxa, Caramba. que. Mileto. Tô ferrado. Eu, o que que eu vou fazer? E nessa época eu encontrei né, a Fabrícia, que é a, a mulher que me tirou do limbo, me ergueu. Né. Alô, alô, Fabrícia! Olha <laughs> a coração só. de amor! É, é, Moral. Não, ela é. Minha estrutura hoje, a Fabrícia é, nossa, fantástica. Não tenho. Hoje não me vejo sem ela. Uhum. Fala mais um pouquinho aqui, Vitor. A gente é. quer é. ouvir bem você falando da Fabrícia. Isso. Ah, Tem que falar de novo. É. <laughs> é. Vou reforçar. É. Então, e daí encontrei a Fabrícia e. Não tinha jeito, eu estava me vendo, né? tinha umas economias. Né? Daí eu, Fabrício, o que a gente vai fazer da vida? Eu disse assim, pô, Victor, a gente já, né, ali na casa dela, a gente já cozinhou um, cozinhou para o outro, a gente gostava, né? a Fabrício também gosta de cozinha, apesar de ser um ramo fora da área dela, que ela era de, da biologia. Né? Aí ela, conversando com ela, com a minha irmã, né, minha mãe, e pô, Vitor, por que a gente começa a fazer alguma coisa e vender de porta em porta? Vamos pegar a raiz da família, né? É, as mas, mas ainda não era isso, né? Daí tá, vamos lá, a comissão fazer uns lanches, uns salgados, uns corações uns negócios, fomos vendendo nas empresas. Até o pessoal olhava assim, puta merda, que vergonha, o vitro ali vendendo, né? Aí a gente vê as amizades, né? Ah, tudo bem, cabeça para cima, vamos Sim. embora. Aí começou, o negócio começou a dar certo, tal, não sei o que, daí a minha irmã junto com a Fabrícia Vitor, vamos fazer umas lasanhas para vender tá? vamos embora, vamos fazer porra. aí o negócio começou a ficar começou a vender os congelados começou a dizer, porra, acho que é por aí né? acho que estamos agradando é, acho que estamos agradando <laughs> até que um belo dia eu cheguei lá pro Fabrício, Fabrício, vamos montar um restaurante tudo em Paranaguá tudo em Paranaguá, sempre daí a Fabrícia, olhou, porra, agora já? vamos embora falei, porra, então demorou Daí onde que a gente vai montar esse restaurante? começou a achar uns, procurar uns lugares e tal, que tivessem um, assim, tudo muito caro. As minhas economias assim estavam já abaladas abaladas, né? Daí, pô, vamos fazer onde? Uma... Eu pensei, pô, meu pai vivo ainda na época, ainda tinha meu pai. Falei: "Pai, posso fazer aqui na frente da sua casa aqui?" O pai: "Pô, mas é pequeno, assim, não. Mas é suficiente é o que eu preciso. Qualquer coisa agora... Ah, converse com a tua mãe. Aquela história. Desde pequena, converse com a tua mãe. Eu, mãe, o que você que acha? Eu, assim, manda mete, ver. Manda ver. Mete bronca aí. Daí, o, o engenheiro que existe em mim... Fala, Pô, fazer assim, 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 assado tal. Como é que vamos fazer? Falei, Fabrício, vamos fazer assim. Vamos comprar um container. Ela, um container? Sim, ah, um container. Ela, Fechou? O legal é isso. Que ela sempre acreditou em mim. É. Foi aquela pessoa não? Bora. É, então tô dentro e aquilo que eu precisava, sabe, alguém acreditando em mim. Fomos, compramos o container, colocamos, deu certo, fizemos. Eu mesmo sentei cerâmica, eu mesmo fiz a parte. Nunca fiz isso na minha vida. Mas bora fazer de qualquer Mas jeito. descobri, sabe? Eu vi, até, até eu me fiquei admirado, sabe? Que pô, não sabia que tinha essa capacidade. É. Nossa, o restaurante, o primeiro restaurante, ficou lindo. Né? E assim, não vou dizer para você que foi de imediato sucesso, mas no primeiro dia que a gente abriu, foi um nervosismo só. Mas o público compareceu. Nossa. Casa era, cheia. Casa cheia. Sabe, foi fantástico. A gente, pro recurso que a gente tinha na época, assim, a gente fez a coisa certa na divulgação. Né? Então o povo veio. O que vocês fizeram na divulgação? Na divulgação? Boca a boca. Boca a boca, uma página no, no, no Facebook lá Isso foi pra... que ano? 2017. 2017. E de lá pra cá, não parou mais. Sabe? Sempre a gente inovando, procurando alguma coisa. É... Só que a gente abriu o um restaurante, aí foi o nosso. A gente descobriu o primeiro ponto. Hum. Onde a gente estava errando? A gente abriu o restaurante achando que a gente sabia cozinhar, fazer uma comida gostosa. Né? Era só isso. Mas devia aquele problema: o financeiro. A gestão. A gestão. O dinheiro estava entrando. Mas não estava ficando. Não estava ficando e a gente não sabia. E o dinheiro que aparecia, a gente não sabia o que fazer com ele. A gente sabia que tinha que voltar para o restaurante. Né? Tinha que investir, comprar estoque, fazer as coisas tudo. Mas, pô, e agora? Foi daí que a gente decidiu não. As receitas a gente já tem, a gente já tem as fichas técnicas, tudo. Vamos agora partir para a parte da gestão, que foi daí né, que eu corri. Mas não é esse o assunto ainda que a gente está falando, como que eu fui para lá? É, vamos por etapas. É, vamos, vamos por, Que nem médico legista, né? Por partes. É, vamos por partes. <laughs> então, daí que eu. A gente chegou ali na, na cozinha, começamos a fazer as receitas e tal, junto com a Fabrícia, né? Grandes ideias, inclusive o mérito da lasanha caiçara da Fabrícia. Hum. Né, a lasanha caiçara, para quem não sabe, é uma lasanha feita de barreado. O que é o barreado? O barreado é um prato típico aqui do Paraná, que é a base de carnes. E é cozido por quê? É 12 horas, 14 horas? Até 24 né? horas. Até 24 horas. É um processo bem lento, onde a carne desmancha. E é tradicional de comer com farinha, né? Farinha de mandioca, aquela bem fininha. Isso. A gente coloca uma banana, que a Letícia gosta muito. Aí Eu a também. bananinha se coloca em cima <laughs> e come. Gente, é um prato. Assim, fantástico, delicioso. E o Vitor com a Fabrícia fizeram uma lasanha, colocando toda essa carne, todo esse sabor. É, é fantástico, é difícil descrever o sabor do, do barriado, é, né? É, essa, essa... tanto que é o carro-chefe hoje do restaurante. Né? Tem gente que vem de fora de Paranaguá para buscar essa lasanha em Paranaguá, levar para casa. Sim, já tentaram imitar, mas não... Foi difícil. É. Eu sempre brinco com o pessoal, ah, qual que é o segredo? Diz, é que eu não lavo a mão para fazer. O segredo é fome. É. <laughs> e ali a gente foi indo e eu descobri o gosto, tanto que daí eu resolvi me aprofundar mais na cozinha, fiz vários cursos, né? inclusive a pós-graduação que nós fizemos juntos. Né? Que... Nossa, essa pós-graduação foi fantástica na... no quesito de... Network, né, que foi fantástico, né? Graças a, a essa pós-graduação que conheci a Maís né? <laughs> e todos os outros colegas ali, que não vou citar nomes para não, não. Não dá confusão! É, para não esquecer de ninguém, mas todos foram fantásticos, né? Foi uma jornada incrível. Não, foi, foi incrível, né? Eu, pela distância, sempre vivo de Paranaguá, Curitiba, né? É, todas várias vezes por semana, um negócio cansativo, né, e os colegas ali sempre me apoiando, né, não, você consegue, vamos lá, nossa, isso foi muito motivador, né, e de lá pra cá, a culinária, daí, né, foi nessa época que eu descobri a culinária, que a culinária... Você falou, é aqui que eu tenho que ficar mesmo. É aqui que eu tenho que ficar. Me chamaram aqui. É, apareceram propostas depois, né, para eu voltar para o ramo de navegação, eu falei, nah, Quero, agora mas... eu tô bem. O que, que eu quero virar madrugada aí, correndo atrás de comandante, de marinheiro, não, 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 É aqui mesmo. Quero correr atrás de frango, <laughs> de carne, é... de taxa. É exatamente, bem isso aí. Fiquei, descobri, criei gosto e hoje eu faço. É... Lógico, o dinheiro é consequência, né? mas é... é por amor mesmo. Eu falo para você com toda a convicção desse mundo que eu faço eu me encontrei e eu estou fazendo o que eu gosto tem suas agruras tem mas assim diante do prazer é as agruras se tornam coisas mínimas entendeu foi ele então assim, foi lá falou vou por necessidade abrir um restaurante não foi é. assim a ah, investimento e tudo mais é. falou preciso o que, que eu sei fazer, né? É. Aí você vem e resgatou aquilo familiar. Exatamente. Hoje você tem gente na família que trabalha com gastronomia ou hoje só você mesmo que ficou? Não, só eu mesmo. Só então eu você mesmo. E tem uma responsabilidade muito grande de sim. continuar a história da sua avó, né? O legado, É um legado gigante né? é um aí, é. né? Não, e é, é uma responsabilidade, tanto que eu cuido muito dessa parte, né? É, sempre que vão fazer o molho, por exemplo, o um molho de tomate nosso lá do restaurante, que sem falsa modéstia é muito bom. Cada vez que vão fazer o molho, né, parece que eu estou escutando meu pai falando no meu ouvido: Não esquece tal coisa, não pode faltar, hein? Falta a temperatura! É. <laughs> é, o pai sempre falando no ouvido, sempre vem isso. Tanto que quando eles vêm: Não, porque tem que fazer assim de frente, aí, para, não fala isso, o molho é essa, a receita pronto acabou. Ah, mas a gente precisa inovar, não. No molho, não. Nem no molho, nem na massa você esquece. A receita é essa daqui, tem que seguir isso. Afinal, Talvez a montagem, é, né? Porque a partir do momento que mudar aquilo ali, eu tenho que tirar aquela aquela parte lá que eu coloco nas minhas publicidades, tradição de 130 anos. Esquece. Eu tenho que tirar isso. É a tradição? Temos que seguir. A gente tem que seguir aquele, aquilo que nós prometemos ali, nós temos que seguir aquilo. Por mais que, ah, mas as pessoas não vão saber. Como não vão saber? Eu vou saber. Né? Isso para mim basta. Ponto final. É um respeito com o público, né? Exatamente, exatamente. E quando a gente come muito um produto, a gente sabe quando está diferente, né? Com certeza, com certeza. Se mudou a farinha, por exemplo. É, como a gente acaba cozinhando muito, a gente acaba experimentando e já sabe de longe, Sim. né? O cheiro, quando você experimenta, você falou, mudou a farinha, leve. Né? É. <laughs> e lá, no, lá no restaurante, apesar de eu não estar tá 100% na cozinha hoje, né? Sempre que eu vou jantar, eu vou almoçar, eu peço um prato diferente eu sempre estou provando para ver como é que eles estão fazendo várias vezes já aconteceu de eu voltar não, até a Fabrícia mesmo não Vitor então vem aqui na cozinha ensina mostra como é que faz qual qual que é a maneira correta eu vou lá eu mostro né para sempre manter aquilo lá é, é, e já aconteceu também de cliente reclamar pô Vitor não é mais a mesma coisa visitar tá, mas aonde que não é a mesma coisa ah eu comprei tal prato assim veio diferente opa então aí tá eu eu não eu não como todos os pratos todos os dias né senão uhum. né lotaria não caberia aqui nessa sala <laughs> quilos mortais é. então quando acontece uma reclamação dessa eu já vou lá ver Opa, o que que está acontecendo né chamo a Fabrícia a Fabrícia ó oh, esse prato aqui, o cliente reclamou tal coisa aqui o que que está acontecendo eu assim não vamos ver vamos fazer aqui fulano faça e tal ah tá aqui o erro vamos corrige às vezes é uma bobagem é, vamos lá, um exemplo, um creme de leite, uma nata, né? mudou a marca, já altera tudo a receita. Então, ali já cai tudo, é, ou desanda, ou fica muito sólido, muito sólido, muito, digo, muito grudado ali a massa, então... Mas, Vitor, pode ser também que o paladar do, do cliente também no dia não estava legal? Porque, ó, você pega a pessoa aqui que tá com gripe. É. <laughs> tá aqui. É. Ai, gente, é muito bom usar uma zoadinha da tô brincando? Para, prima. Mas assim, ó. A... a piada interna aqui. Né? É. Mas no final do primo. podcast eu explico que é a história do primo. Do primo. Mas assim, a pessoa. Porque às vezes eu fico pensando nisso. Tudo bem, vocês que têm um paladar mais evoluído, ok. Mas às vezes também o cliente, sei lá, não tá com um paladar bom. E aí ele fala: não, Vitor, ó, a massa não tava legal. E você vai lá, prova e tá bom a massa. E como que fala pro cliente? Não pode acontecer isso também? Que às vezes o paladar do cliente não tava num dia legal? Ou ele tava resfriado, ou ele, sei lá. Pode. Tão... Pode acontecer, não pode? Pode, pode. Porque eu acho que a gastronomia também é um negócio bem delicado, né, de você... Muito delicado. Porque é difícil, né, você falar pro cliente, meu bem, esse é o paladar aí, resquício do COVID. <laughs> é, mas é assim, no comércio também, além de você saber cozinhar, você tem que ter a, as tratativas do do cliente, né? Apesar de eu não ser muito delicado <laughs> para essas coisas, né? Mas é assim, a gente, quando a gente vê que é a situação que o cliente, né? Alguma coisa, às vezes manda um foto, ó, oh, tá. Pô, mas é, é isso mesmo, né? A gente não, não se preocupe. Né? Próximo pedido, eu vou corrigir isso daí. Quando a gente vê, cuidado, né? né? Porque não dá, ah, vai, vai escovar os dentes aí que se come melhor, não. Não posso falar isso. <laughs> Né? É... é porque o prato é assim, criatura. Próxima vez você pede outro, que vem de outro jeito, não dá para falar. É, eu eu já tive problema com clientes assim que são assim mais ca casca grossa, né? O que, que você fez? Até o limite da minha paciência, que de zero a 100 é um. <risos> não, <risos> não, brincadeira, não é tanto assim, não. Mas é em um casos assim, mas muito raro, né? Eu tive que dar uma resposta assim, tipo, cara, você está chato já. Né? Você está querendo comida de graça, não nessas palavras. Né? Você quer ganhar comida de graça? Pô, seja direto. Né? Eu te mando um prato de comida, não, não vou ficar pobre por isso. Né? Mas são situações assim, que a gente tem que. Acaba perdendo a paciência. O cliente não, não... sempre tem razão? Não. não. O cliente tem razão. Desde que ele não esteja te subestimando, querendo abusar da tua inteligência, entendeu? Desde, ele tem razão desde que ele não perca o respeito, né? O respeito que eu digo assim, subestimar a tua inteligência, né? que a gente tá ali, muitas vezes a gente se faz de bobo para, <laughs> né? Para evitar, né? Para evitar, entendeu? Mas não é sempre que o cliente tem razão não. É que o cliente, por mais que o cliente não tenha razão você, por estar desse lado aqui, você não pode faltar com respeito. Isso é primordial. Mas tem aqueles que te vencem no cansaço. É, que, que querendo ou não, a gente tem que pensar que é, a gente presta um serviço, sim, né? Sim. Gastronomia é um serviço. Sim. Então, a gente tem que tratar muito bem esse cliente. E às vezes a gente sabe que ele não está com a razão. E a gente tem que fazer acreditar que ele está com a razão. É exatamente, é isso aí. É isso daí, isso acontece muito, né? Principalmente no, no, por, na área, no, no ramo de gastronomia, de massas, principalmente sendo mais específico, onde a massa você, é um prato que você tem que comer, ele saiu da, do fogão, tá? Comer ali. Porque a gente sabe, nós trabalhamos nesse setor, a gente sabe que a massa, ela continua cozinhando, né? ela vai absorvendo os líquidos, ela seca, ela gruda. É, então, às vezes, chega lá na casa do cliente o pedido, e não é que ele vai pegar e vai comer na hora. Às vezes ele deixa o pacotinho do lado, vai lá fazer, termina, depois de uma hora que ele vai comer. Vai tomar um banho, vai terminar uma é. reunião. tem na hora que ele vai comer, a massa virou uma pedra, absorveu tudo líquido, tal uma coisa ali. Né? Aí o cara liga, porra, que é uma porcaria esse teu serviço aí, cara. Porra, a massa tá horrível, tal foto, rede social, te tem malha, né? E hoje em dia é complicado, né? Porque é. até ouvir a outra parte, né? Às vezes é. o Exatamente. estrago, né? Do que a pessoa fez, fala, nossa, nem deu outro chance de defesa, né? Você nem é. ouviu a outra parte. Qual que é né? a dica que se dá para o pessoal que trabalha com massa para evitar esse tipo de problema? Olha, é complicado. Tem que ser um... O principal é ter um delivery muito rápido. né? O rápido não é fazer para sair para entrega. É a entrega: saiu da cozinha até a porta do cliente. Aí você já elimina boa parte do problema. Porque, daí, um, nos aplicativos hoje você tem o tempo. Né? A hora que saiu e a hora que chegou para o cliente, a hora que ele recebeu. Uhum. Se o cliente dizer ah, a massa tá ruim, você assim, Pois é. Ali você já vai saber, né? Opa, foi falha minha ou foi falha do cliente? Pô, demorou comer? Aconteceu isso. Né? Então ali você já elimina. Então você tem que se preocupar sempre com o tempo da entrega. Por isso que eu trabalho hoje com o motoboy próprio. Aham. Uhum. Né? É um grande ponto já para garantir. E motoboys de confiança. Os motoboys que trabalham comigo hoje, que eu tenho dois, que é o Adriano e o Jonathan, né? eles são um parceiro, então eles já sabem como funciona o nosso sistema. Pegou o prato ali, tem que chegar rapidíssimo no cliente. Né? Ponto. Agora, se deu algum problema, tanto que eles já sabem, acontece, pô, Paranaguá trabalha região portuária, tem muito adubo. Motoboy escorregou, caiu. Ah, entrega assim mesmo? Não volta para cá vamos trocar já ligo para o cliente ó. já explico é o motoboy teve um incidente caiu sua caixa não sei como está o seu pedido mas ele vai voltar então vai demorar um pouquinho mais porque tem a necessidade da troca né vou refazer que o cliente também não merece receber uma comida né então esse é o, é o, é o único ponto que eu vejo hoje assim primordial para quem quer fazer delivery de massa agilidade na entrega né? o raio de entrega também não pode ser muito grande é. Qual que é o raio? que você atende de lá, Vitor? Olha, hoje o raio ma o maior que eu trabalho é de oito quilômetros. Né? Tá. Porque porque eu estou localizado num ponto estratégico da cidade, né? Eu estou uhum. é, de um círculo, né? Eu estou bem no centro. Então para qualquer raio que eu for, a distância é mesmo o tempo é o mesmo, né? Salvo, né? Se pegar um congestionamento, um trânsito, um acidente, alguma coisa Daí atrasa mais. Esse 8 quilômetros dá quanto tempo, mais ou menos? Em Paranaguá, 8 km, aí, tempo máximo, 5 a 8 minutos de entrega. É muito rápido, né? É, é muito rápido. rápido. É, é importante a gente falar um pouquinho sobre isso, né? Porque tem muita gente falar fala 8 km. Dependendo da região onde você tá, tem que calcular isso, porque é. numa cidade como. Paranaguá, para quem não conhece, Paranaguá é uma cidade que tem o porto de Paranaguá aqui no Paraná. Então, ela é uma cidade muito referência à questão portuária, né? E, e é um movimento muito comercial lá onde o Vitor está. Então, é uma cidade que ela é pequena comparada a Curitiba, Sim, né? Muito é muito pequena. Então, assim, é uma cidade que tem um fluxo muito mais rápido, que talvez 8 km aqui em Curitiba seria muito mais tempo. Sim. Tempo de questão de trânsito, semáforo, é, região central, dependendo onde tá. Paranaguá é diferente. É. Então, assim, o legal que eu, a dica que o Vitor tá dando é sobre isso, né, Vitor? De você calcular o tempo, quanto tempo? Às vezes 8 KM na tua cidade em 8, 10 minutos, chegue. Sim. Talvez uma outra cidade tinha que ser 5, 5 KM, porque o tempo que ela vai levar para entregar esse produto, ela já ficou ruim a massa, é. né? Ah, inclusive, eu tive esses tempos. Uh... eu... Tirei uns dias de folga, fui com a Fabrícia até Ouro Preto, em Minas. Eu falei para a Fabrícia, eu, se eu abrisse um restaurante aqui em Ouro Preto, eu jamais faria delivery. Jamais. <laughs> Cidade cheia de morro, estrada antiga, a gente sabe como que é. Geograficamente falando... É histórica, né? É, geograficamente impossível, cheia de morro. Eu falei, pô, você vai mandar um espaguete a carbonara, vai chegar o espaguete a gemada. <risos> <risos> então, Lá vai precisar bem o sushi. Pode ser. <laughs> Talvez coquetéis. Né? É, já vai, vai na moto chiquirando. É. É. Mas, Victor, você já atendia delivery é, na pandemia? Antes da pandemia, ali? Porque foi em 2017 que você abriu, né? Que você estava comentando. Isso. Então, a pandemia veio em 2020, né? Desde 2017, você faz delivery? Essa é a minha pergunta. Sim, eu comecei com o delivery. Vamos dizer assim, que eu comecei bem na época que o delivery também estava criando força, né? Estava começando. Ainda. É. Então eu, eu vi o delivery assim como uma, uma promessa. Uhum. Falei, pô, eu vou investir aqui porque lá na frente eu vou. Poder... Era uma renda extra. É. Mais uma alternativa além do, é. do teu. Só que, como a gente estava começando o restaurante na época também, então eu tinha que ir lá cozinhar, embalar, botar na moto e eu mesmo entregar. Uau. Entendeu? Então... Tinha que ser o pedreiro, tinha que ser o engenheiro, <laughs> tinha que ser o entregador, é. tinha que ser o cozinheiro. Tinha que ser um mestre próprias mãos que fez o restaurante que Esse fez a céu. comida e que estava é. entregando e que estava é. apertando a mão da pessoa, estava é o, o segredo Exatamente. Da, da lasanha caiçara É, é isso mesmo. <laughs> então, e eu comecei, assim, mas assim, numa noite, assim, enquanto eu atendia algumas mesas ali fazendo, era duas entregas, três entregas na noite, assim. Um dia de muito movimento, assim, tinha dez entregas. Nossa senhora, eu sozinho para entregar? Eu já ficava doido. E sem experiência nenhuma no delivery? Nossa senhora. Então, às vezes era uma entrega só aos, aos arredores da cidade. Nossa, daí é difícil fazer entrega mesmo, né? Coisa que hoje, para eu fazer isso, eu teria que ter uns três motoboys. Aham. Uhum. Né? Por isso que eu não pego toda a área da cidade, né? Tem lugares que fica difícil. E eu não tenho demanda também pra ter mais que dois motoboys. Aham. Uhum. Então, não compensaria, ficaria ruim até para o próprio motoboy, porque ele ganha por produção. Eu colocar dois motoboys para fazer cinco entregas, né? aí não daria. Mas a, na pandemia, foi o que me salvou. Né? É, se não fosse o delivery na pandemia, eu, sinceramente, eu já teria desistido do restaurante. Né? É, que, que as vendas cresceram bastante no delivery, fortaleceu bastante, né? eu me solidifiquei no delivery. Né? Uhum. Hoje, se eu tenho alguns clientes no, no delivery, que eu não faço questão de muitos, mas eu faço poucos, mas bem atendidos. Ah, foi a pandemia que me trouxeram esses clientes. E você teve que mudar a embalagem alguma coisa na pandemia, que você viu que alguma coisa tinha que mudar ali? Sim, com certeza. É. Não. Como foi esse processo, Victor, achar a embalagem? Que é difícil, né? Foi bem difícil. Até hoje é uma dificuldade que eu tenho, sabe? Até hoje é uma dificuldade é, para achar aquela embalagem apropriada. Porque, assim, hoje os clientes pedem, tem muitos clientes que pedem, assim, uma embalagem que seja algo reciclável, é, que não... De fibra, não. de fibra, de calo de cana. É, ou papelão reciclável, ao mesmo tempo querem uma embalagem que possa ir no micro-ondas, que possa ir num forno, isso, aquilo. E é difícil. É. Vamos resolver isso hoje. Vamos? Vamos. <laughs> tá, momentos, ah, ah, momentos. Ah, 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 eu queria perguntar, aproveitando que ele falou de pôr do forno: é, existe alguma técnica específica para você esquentar massa? Tipo... Ah, coloca, tem gente que fala para colocar o arroz com um pouquinho de água no microondas. Ah, aquela a massa tem uma forma de você esquentar ela para ela voltar, a ficar mais fresca ou depois que depois que não tá mais fresca já era, não vai tá, ficar tão mas boa. você tá falando isso para microondas ou para fogão? Então, não sei. <laughs> para micro-ondas, vamos... eu acho. Eu acho é. que o pessoal usa mais. Eu vou colocar uma embalagem lá para mostrar para o público e mostrar para o Vitor. Tá. Peraí. Vou... É, enquanto o Vitor vai respondendo isso. Vai respondendo, eu vou voltar. Tá. Porque aqui a gente sabe fazer ao vivo. <laughs> então, a, a massa é, ela é muito delicada. Uma vez ela pronta, para você reaquecer ela, é bem complicado. Eu sempre aconselho fazendo no fogão e na frigideira. No caso, molho branco, para você dar uma. Incorpora... Tentar. É... Restaurar a massa, né? regenerar a massa, o molho branco com leite, pouco leite. Molho vermelho, água. E sempre numa frigideira, esquentou, levantou, a fervura já tira. Ali você vai conseguir regenerar um pouco a massa, mas não vai ser mais a mesma coisa. Tá? Massa mesmo, o certo é você comer na hora, saiu da panela eu já comer. Uhum. Por isso que eu digo: você vai num restaurante, você vai pedir massa, legal, você vai comer uma coisa bacana. Agora, delivery já complica um pouquinho até faço um apelo aqui, pessoal, se vocês pedirem massa pelo delivery, esperem o um motoboy no portão e já se sirvam para comer, se vocês querem comer uma comida gostosa, fresquinha. É no maneira ideal. É. Você vai pedir massa Fique no portão esperando o motoboy. Sim, fica ali com o garfinho já. É, já vai, vai indo pra dentro de casa, já vai abrindo, já vai comendo. Eu sempre achei que a massa tinha que colocar ou um azeite ali na. ou uma manteiga, sabe? Pra tentar trazer, não sei, de repente uma gordura. Cozinho nada, viu, Vitor? É, eu não cozinho nada, porque eu tô. Dá pra Posso. Ô, <laughs> Voz do Além, deixa aqui o chefe falar, dá licença? Se ele me corrigir, eu fico quieto? Você tá querendo esquentar a massa no microondas? Quer me corrigir? O que, é, que é isso? A manteiga a manteiga pode ser, pra ela ser uma gordura. É, né? eu pensei nisso. Você que é assim. de leite também para um... É, para um... Para um, um molho branco. Para um molho branco. Servir. Eu sempre usei é. essa lógica, colocar uma manteiga se for molho é, branco para tentar trazer. Ser. É. Não ah. eu sinto saudades, eu voltei. <risos> <risos> Meio capenga, mas voltei. <laughs> Não, que ótimo. Vamos lá. Vamos falar de embalagem. Vamos lá, então. Olha Gente, só. Gente, Olha só, acho que é uma dúvida muito frequente é a questão da embalagem, né? Uhum. Existem as embalagens recicláveis que é muito bom pra natureza e tudo mais. Que é de fibra de coco, fibra de caldo de cana, né? Caldo de cana, não. Fibra da cana. Da cana. Não tá caldo, né? <laughs> tô doidona. Não precisa é. que seja de açúcar, né? É. Então, assim, ó. Essas embalagens, quando a gente vê uma embalagem, quanto mais brilhosa ela é, mais difícil ela de entrar no forno. Uhum. Significa assim, que ela é de material reciclável, por exemplo, garrafa PET e tudo mais. Essa aqui, ó, é uma embalagem, Vitor, conheça. Que ela pode ir congelada, pode enfiar direto no forno. Ela aguenta 240 graus. Uhum. E pode ir no micro -ondas. É um diferencial, querendo ou não, porque isso facilita muito para quem vai utilizar. E uhum. tem pessoas que depois usam ela como embalagem. <laughs> porque ela é Sim. mais resistente, né? Sim. Então eu já fiz alguns testes e foi bem legal. Essa aqui é de uma empresa que é parceira minha que é a Galvanotec. É. Então, assim. As pessoas têm muita dúvida sobre isso, né? Pode ver que quanto mais grosso a embalagem, mais fosca ela é melhor. Uhum. E essa, e essa aqui, a tampa dela é seladora? Seladora, você pode selar também. Tem uhum. a parte de seladora e tem a tampinha plástica que você pode colocar em volta. Que a, uhum. Daí a tampinha, ela não vai no, no forno, né? Sim, sim. Só essa embalagem aí. E aí uhum. tem vários tamanhos, né? Porque. A parte de embalagem é um desafio enorme pro delivery. Sim. A gente Sim. achar a embalagem certa. Acho que ele te tocou num ponto porque muita gente acha, ou compra aquela de alumínio. Sim. Né? Que é a mais tradicional, que a gente tem que pode colocar em forno e tudo mais, só que não pode colocar no microondas. Ah, mas se a gente falar, mas a pode. Depende do microondas. O profissional, você pode colocar o que você quiser. Mas os os microondas convencionais, aquilo já Sim. <laughs> Não, isso é muito interessante, é, porque hoje nós temos um problema muito sério lá, que acontece principalmente com o nhoque. Nosso nhoque também, é outra aproveitando o ensejo, né? o nhoque que nós fazemos é um caso à parte. Sabe? É um... Uma nuvem. É, não, quem come daquele nhoque não come outro, não é come É uma nuvem. E, só que o nhoque, eu tenho um problema sério na embalagem, o que acontece? A embalagem que eu tenho lá de papelão e ela é selada com fita. Foi uma embalagem que resolveu o nosso problema de vazamento. Porque o nhoque vai muito molho. Sim. Resolveu o nosso problema. Porém, surgiu um outro problema. O nhoque, mas justamente o nhoque, não sei se é por causa da batata, eu não consegui descobrir o motivo que faz isso. Ele gera um vapor tão grande, tão forte, que ele estoura a embalagem. Então, o que, que eu estou fazendo? Eu comprei um espeto lá, que é usado exclusivamente para isso. Onde nessa embalagem a gente faz dois furinhos. Minúsculo. Que uma parou... agulha. É um pouquinho mais grosso que uma agulha. Hum. Mas é aquele furinho que sai aquele vapor. Acabou o problema. Tá água livre, né? Que é. ele fala. Exatamente. Acabou o problema de vazamento. Mas ainda não tá como eu quero. Porque esses furinhos que nós fazemos não dá aquele ar de... Né, assim, uma coisa mais... Sofisticada, talvez. Tá é, uma... Não tão artesanal assim, que ali vamos dizer resolvendo a porrada, né? <laughs> Entendeu? É tudo do, vamos dar um jeitinho é. aqui, né? E assim, e, e os furinhos delicados ali já não. Entra o funcionário, gente, por mais que a gente treine, porra. Outro dia lá o funcionário tava lá fazendo os furinhos na embalagem, porra, parecia Fred Krieger desfaqueando lá. <laughs> eu falei, porra, cara. Tem que fazer é. um treinamento de fazer furinho, né? É. É, o meu fornecedor da embalagem ficou de fazer as abas, né? É, só que do jeito que ele... Igual caixa de pizza, né? Que tem aquelas uhum. abas ali. Ele falou que vai fazer aquelas abas lá pra... Eu falei, puta, mas aí vai ficar um furo muito grande e vai vazar. Vai vazar. Né? Então, isso daí é um problema que eu tenho que resolver o quanto antes. As minhas embalagens, elas estão bonitas, sabe? Tem a logotipo tal. Sim. Porque isso é outro ponto nas Sim, embalagens. Sim, eu, eu chegar nesse ponto. Né? você tem que ter uma embalagem apresentável, bonita, né? E isso não costuma ser barato, não é barato. E ainda mais eu na minha situação, por ser um caso de um bistrô, espaço é reduzido, é curto, então eu tenho um problema de armazenagem. E então entra outro fator, o pedido mínimo é muito grande. Eu falei, pô, mas onde é que eu vou colocar isso? Uhum. Então para tem... valer a pena, né? Pela quantidade é. que você vai comprar. E esse meu fornecedor hoje que ele me atende, ele me atende pedido mínimo. O que eu preciso por um período, entendeu? Então eu chego lá pra ele... cara, essa semana eu preciso de mais 200 embalagens de tal tamanho. Ele manda aqueles 200. Ah, agora acabou, faltou de tamanho maior. Me manda 200 essa daí. É, pedido para semana. Entendeu? Então, assim, para ele é bom porque sempre tá entrando dinheiro, ele movimenta lá a indústria dele. E eu, de certa maneira, tenho ele como estoque. Sim. Entendeu? É um desafio a estrutura em si, né? É. Do... <coughs> Mas você, você, você abriu. Deixa eu entender. Eu lembro que você teve uma loja no shopping, né? Sim, sim, tive. Então você abriu a loja na, na, no, na, na frente da casa dos seus pais, e aí, você mudou para outro endereço ou já foi pro shopping? Não, não. Eu saí da casa. Da, lá da frente da casa dos meus pais e fui pro shopping, né? A, a necessidade já estava começando a crescer, né? Aí você para pro shopping porque é, tem visibilidade. Exatamente, né? Apareceu uma oportunidade lá no shopping. E. nossa! Foi assim, como eu falo, o gráfico foi lá em cima, as vendas aumentaram muito a procura sabe foi fantástico e do shopping qual é o só... é um desafio de trabalhar em shopping pessoal às vezes que muito trabalhar em shopping, mas é ter um desafio enorme né é muito grande é muito grande. você trabalhar num shopping hoje exige muito do você ainda mais que nem no meu caso que eu estava começando né estava gatinhando ainda no assunto né foi um desafio muito grande onde tive que colocar muitos processos, né? Nossa, foi bem complicado. Mão de obra também. Né? Apesar de você, tra... a questão da mão de obra para você trabalhar num shopping já é mais fácil, porque você encontra muita gente que, que quer trabalhar no shopping, né? Por ser, por ter tudo ali, facilidades. Né? Então você trabalhar no shopping ali, de repente, ah, me deu dor de cabeça. Pô, no shopping tem uma farmácia. Né? Então vai ali, compra o um remedinho. E também tá no para os funcionários, né, para os colaboradores, é, já está no fervo ali, né, tem a diversão e, o, e a obrigação ao mesmo tempo. Né. Então, nessa questão fica, fica legal, um pouco mais confortável para o empreendedor. Mas a questão de se trabalhar no shopping são muitos pontos. Né. É, no meu caso, como eu falei, eu estava engatinhando, cara, é de segunda a segunda. Né? Você... Tem horários né? que você não pode fechar a loja. Não, você fechar a loja um dia. Ah, hoje não posso abrir porque. Não tô afim. É, me cravou <laughs> minha unha do pé. Eu não posso trabalhar hoje, então não vou abrir hoje. Cara, multa. é multa e não é barato. Né? É, as despesas são muito mais altas. Né? O... o teu markup explode. Né? Porque, cara, o aluguel de shopping não é barato. Né? Você tem mais o condomínio para você pagar. Porque no caso de gastronomia, normalmente, fica quase equiparado ao aluguel. É, tem o décimo terceiro do shopping, não dos funcionários do shopping. O shopping tem mais um, um aluguel que se paga. se paga o aluguel, no caso, do shopping que eu trabalhei era em janeiro, que você pagava. Isso tinha mais um aluguel para pagar, que seria o décimo terceiro do shopping. Né? Fundo de marketing. Fundo de marketing, tem isso também. Que também não... Fundo de decorações. Tudo isso. E cara, isso acaba te E eu, como entrei no shopping sem saber desses detalhes, eu fui, fui, fui sendo pego de surpresa. Cada vez que aparecia um boleto lá, nossa, era um suador. Falei, meu Deus, gente. Então... De onde isso, né? É. De onde que tá saindo? essas horas agora. Fecha é. a porta. Dota 600 boleto, fecha a porta. Não, e assim, eu tava no shopping e assim, pô, eu tô voando, né? Tô decolando, aqui agora vai, né? Pode, chega o final do ano, você leva esse baque, né? Aquelas economias que você fez, né, que como todo empresário, né, consciente faz, né, você sempre faz a economia para chegar no final do ano poder pagar décimo terceiro, né? férias, férias, tudo, né? Ah, tive que fazer empréstimo para pagar décimo terceiro funcionário porque eu tinha que pagar o shop, né? E o shop, se você deixa de pagar, eles te, pegam, te pedem, licença. Ó, oh, tinha gente séria aí que paga. Então É um desafio grande é, trabalhar em shopping, nossa, é. né? É, é, eu acho assim: o shopping ele te dá muita visibilidade. Sim. Eu acho que pra franquear é ótimo, porque as pessoas vão conhecendo, já conhecem nome e tal. Sim. Mas é, tem os seus problemas, principalmente mão de obra, porque eu vejo assim: é difícil ter pessoas que trabalham domingo, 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 domingo. Daí você tem que ter um turno mais não sei o quê, turno é. de manhã, turno da noite, né? É. E antes, quando eu achava que. Esse é no shopping, shopping tal vai sortear uma Mercedes. Fala, olha que shopping bom. Exato. E na verdade, quem paga são os lojistas, são né? São os lojistas, sim. Então, às vezes você acha, "Nossa, o shopping vai dar", aqui. não, não é o shopping, é os lojistas que pagam para atrair o público. Sim. É. Tanto que eu estava, quando eu tava no shopping, eu estava empolgado, sabe? Eu tava pegando gosto pelo negócio. Daí aconteceu, de um dia eu precisava vir a Curitiba, eu fui num shopping fazer uma refeição rápida. Num quiosque de, de de comida vegana que tem umas coisas gostosas, né? A comida vegana tem umas comidas bem gostosas. Eu fui ali comer, eu conversando com a moça ali, que era por sinal era gerente do estabelecimento. Falei: "Pô, escuta, era um quiosque, né? Não era uma loja, era um quiosque dentro do shopping de comida vegana. Perguntei para ela assim: "Escuta, mas o aluguel aqui, o condomínio é tudo muito caro. Para disse olha, deu uma melhorada. Eu disse: "É mesmo? E quanto? Olha, esse quiosque aqui eu tô pagando 20 mil reais. Eu, Hã? É, e tem mais o condomínio. É mesmo? Hum, Sabe, eu fui um balde de água fria. Eu falei, cara, eu que tô começando a entrar nisso aqui. Não é pra mim. É para mim, mas não agora. Espera mais um pouco. É, tem que maturar muito, né? Não, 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 não dá. Não dá. Tem que maturar muito o negócio pra, pra arriscar. Não, não é simples. ah, porque eu vou pra um shopping e eu vou ficar rico. não. É, e tem shopping assim que tem regras diferentes né sim. então tem shoppings que tem regra do em cima do faturamento que ele ganha uma porcentagem em cima sim. do faturamento é. do estabelecimento e você tem que abrir o teu faturamento e tudo mais né então é, é tem que colocar em peso isso fala, shopping é o um investimento para a marca sim não é a é questão de, de faturamento não. mesmo né é, é do engano a pessoa achando que vai faturar lá se você quer se você tem um negócio se você quer dar uma Ampliada na, na divulgação, ser conhecido, est estabelecer a tua marca, tem um dinheirinho para investir? Vai pro shopping. Aí sim, pode ser, pode ser não. Você vai conseguir uma visibilidade bem maior. Mas eu eu digo para você que hoje eu não tenho vontade de voltar pro shopping. Hoje. Não vou dizer que não farei mais. Farei. Se Deus me abençoar, eu vou. É, se Deus não, Deus já me abençoa muito, né? Graças a Deus. Mas a. Voltar para o shopping não é o plano principal agora. Mas eu voltaria. Entendi. Em outras circunstâncias. Aí se pegou e falou: não, shopping não está rolando, gente, está complicado. Vou, vou para a rua de novo. É, a minha saída do shopping foi por conta da pandemia. Uhum. Só por conta da pandemia. Porque, assim, não. Por conta da pandemia, o shopping não, não foi flexível, né? Com a gente, com, com, com os lojistas, não foi flexível na questão de aluguel, condomínio, essas coisas. Né? Deu uma reduzida lá em alguma coisa, né? mas não, não foi assim, algo significativo diante da pandemia. Uhum. Né? Da proporção da pandemia que a gente estava passando. E eu, com a responsabilidade que eu tinha e tenho até hoje, né? com as famílias que se sustentam, no meu restaurante, que não são poucas, né? Hoje eu estou com 12, 12 funcionários, 12 colaboradores, e Nossa. 12 colaboradores que. Né? mais as, famí as famílias dependem do meu estabelecimento. É pouco? É, é pouco, mas Nossa, são mas famílias tá que dependem é. da, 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 do, do restaurante. O senso de responsabilidade que a gente tem quando a gente Exatamente. Vem... é. Exatamente. Tiveram aqueles que não quiseram ficar no restaurante, que não ficaram por conta da pandemia, é tem alguns que estão no restaurante ainda até hoje. Mas a uh, eu por ser responsabilidade, eu falei não. Vamos dar um passo para trás aí, que eu achei que ia ser um um passo atrás e vamos para outro lugar. Vamos trabalhar só com delivery, Um lugar, né, fazer uma dark kitchen, né, e vamos trabalhar só com delivery. E achamos um ponto, né, lá em Paranaguá, que onde eu não acreditava muito. Justamente por Aquele ponto que nós tocamos é a passagem de muito carro. Né? Pô, carro não para. Né? É, ele. Ó, é, oh, tem de um que. Passou. É. Um dia a gente vai vir aqui. É, é bem isso mesmo. Então, por ser um ponto desse jeito, né? mas eu falei: não, aqui é o centro. A gente está no meio da cidade, não no centro, a gente está no meio da cidade. Então, aqui para onde a gente correu, o delivery vai ser fantástico. Eu consigo atender, né? Exatamente. Apesar de eu ainda não acreditar no ponto. Até um dia que a Fabrício... Vitor, vamos lá pelo menos ver esse ponto. atendendo a ela... Sempre a Fabrício. Né? Você muito, deve muito favor Fabrício. Muito, muito. muito. <laughs> ah, a Fabrício é meu anjo da guarda. Já falei e não canso de falar. E... Fomos lá nesse ponto. Fomos lá falar com o seu Celso. O outro... Nossa, um, uma pessoa... Sim, que ele é o dono do imóvel, mas é uma pessoa fantástica, sabe? É, é, um, é um Shrek mesmo, assim, sabe? <laughs> Shrek na força, né? Porque é um senhor muito forte, mas ele é, assim, de um coração... Gigantesco. Nossa Senhora. É uma pessoa, assim, prazerosa de conversar com ele, sabe? E o Seu Celso veio lá, mostrou pra gente o imóvel e tal. Quando eu entrei no estabelecimento, eu... Aquele negócio automático, sabe? Eu acho que você deve ser assim, você deve ser... Você entra no lugar, você já imagina um milhão de coisas ali. Eu já desenhei o restaurante ali dentro. Veio o um engenheiro Vitor de dentro. Espera é. aí. Deixa eu consultar esse engenheiro que tem aqui dentro de mim. É, isso... É, e até um lado que, que eu tenho, assim, que eu, às vezes eu fico ali, porra, eu fiz isso. <laughs> então, a gente entrou ali e falei, não, é aqui mesmo. Daí eu comecei a mudança do shopping lá para o restaurante. O próprio Celso falou, cara, você quer botar Paranaguá dentro desse estabelecimento aqui <laughs> daí o hotel né que é o sobrinho do Celso falou ei o cara conhece deixa o cara trabalhar que você vai ver o que, que vai sair aí eu falei pô até menos menos Theo. também não põe uma expectativa é, assim é. <laughs> não impôs uma pressão porque é. o hotel é um amigo que a vida me deu assim que é um cara apesar de ser um ogro né, mas é um cara assim um ogro assim com o jeitão dele né um cara do heavy metal do rock and roll mas é um é uma moça é. <laughs> Uma moça no sentido assim, carismático, carismático, gente boa, né? Até depois eu vou te passar a dica lá pra ir no, no estabelecimento dele lá, que é, é do rock and roll mesmo. O cara é. Tamo dentro. É, e o cara é fantástico. Ele, o irmão dele, a esposa, pessoas fantásticas, né? E chegamos lá e o negócio começou a dar certo no delivery, sabe? Começou a, ir, a, gente começou a sobreviver, a gente não abria tal. Daí começou a liberar o negócio, começou a ficar mais permitiram abrir em determinados horários, né, começaram a sair os decretos mais leves, flexíveis, né? é, mais flexíveis. A gente foi abrindo, começou a ver da movimento tal. Para mim hoje está sendo uma grata surpresa que eu confesso para você. Pô, mas esse ponto aqui está dando um movimento que dá. O que, por que? Por que ele dá esse movimento? Assim, eu digo que é muito por causa do restaurante. O pessoal vai lá porque gosta. Que já conhece. Porque já conhece e Você gosta. Você criou a tua fama lá. É. Porque assim, na frente do estabelecimento são vaga para três carros. Né? Mas do outro lado da rua tem um baita de um estacionamento que é um parque ali na frente, tem um estacionamento bem grande, né? e, e o pessoal está indo ali. É o pessoal que passa ali na frente que vê, eu conheço. Mas não é um negócio que foi da noite para o dia. É isso que eu te perguntava. Né? Não foi da noite para o dia, é um negócio que foi muito trabalhado, muito divulgado. Fiz Através que... das redes sociais? Também. Tá também, bem. também. Mas ali na frente, a identificação do restaurante, né? O pessoal passa ali na frente, ah, o Dilinho tá aqui agora. Então, vamos vir aqui. Então, muita gente que foi no shopping foi atrás da gente. Aham. Uhum. Da mesma maneira que gente que era cliente lá do primeiro restaurante, de quando a gente abriu, também. Né? Agora aumentou mais ainda por conta das redes sociais. Né? As redes sociais também deram um up na gente. E o povo também está querendo sair de casa. O povo não está querendo ficar em casa. Você sentiu essa diferença, viu? Senti. Tanto que o delivery caiu e o restaurante bombou domingo eu tive que pedir desculpa para cliente falei oh, se o senhor aguarda um minutinho eu posso lhe atender porque não tinha todas as mesas lotadas todas as cadeiras fila. lotadas fila né maravilha né? dia de dia de semana já aconteceu de eu ter que pegar o cliente chegar na porta eu fazer a listinha olha quer aguardar quer tomar uma cervejinha alguma coisa enquanto o senhor aguarda seu nome está na lista aqui o senhor é o próximo você tem que liberar a mesa tá acontecendo isso que para mim está sendo uma grata surpresa né e e tudo isso é trabalho de muita perseverança é isso que eu ia falou uma grata surpresa mas será que não é um trabalho de muito tempo né de fazendo o seu nome criando o teu conceito Sim. sendo rígido Sim. quanto às fichas técnicas não pode vou vender a mesma massa Sim. né então é um trabalho que é, é de formiguinha né não Sim. é do dia para noite é. que a gente consegue ter essa autoridade porque eu acho que assim, tem produtos que viraliza aquele Sim. restaurante bomba naquele período, é. mas depois ele cai porque Sim. foi só aquele momento. É a novidade, né? A novidade, a curiosidade, o povo vai por causa da curiosidade, né? é, Eu percebi isso, eu descobri quando eu saí do restaurante lá do primeiro restaurante pro o shopping. Nossa, o primeiro dia que eu abri lá no shopping Aquilo lá bombou de um jeito. Falei, nossa senhora. Tô rico. Nossa. <laughs> Vou ficar milionário. Nunca mais jogo <laughs> na Mega Sena. Fechou. Mas foi aquele primeiro, segundo mês ali. Tem um negócio que vai amornando. Porque é, o que, que é? A curiosidade pessoal. Não, eu quero ver a casa nova do Vitor. Quero ver a comida. Quero ver como é que ficou e tal. E daí vai aquele... Depois normaliza. Entendeu? Não que eles não veem mais. Ah, agora... Não. Normaliza. Entendeu? É, vamos assim... É um balde d'água cheio de terra, que a terra está lá sedimentada lá no fundo, se chacoalha ele, né? mistura tudo, daqui a pouco vai assentando, vai acabando, Mas a terra continua lá. Sim. Os meus clientes continuaram indo lá. Só que não daquela mesma maneira da, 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 da novidade. É. Não, e é muito legal porque o teu restaurante tem muita coisa bacana. Eu tava vendo, né? Não tava vendo no Insta eu falei, nossa, mas olha só, tem massa. Tem a pizza, tem até é, o arroz mesmo. Eu falei, olha só, tem arroz. Tem falou mesmo, é. Olha só, tem massa. Olha, o Victor tem arroz. Tem até arroz. <laughs> né? eu falei, mas eu sabe? Falei, Não, é porque, gente, já falei, eu não cozinho, né? Eu falei, na minha cabeça, né? Eu falei, eu acho que só vai ter massa, pizza. Depois, eu ó... Tem arroz, tem arroz, é, tem arroz, mas... ela bem feliz assim, tem arroz, você gosta de comer só arroz? Então, mas aí que tá, a questão da adaptação ao gosto e à cultura da região, o que acontece, por que que tem arroz numa casa de massa, por quê? A cultura, eu não sei aqui em Curitiba, não sei, eu não conheço, não, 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 não trabalhei nessa área aqui na região de Curitiba, mas em Paranaguá o pessoal tem uma cultura de comer massa com arroz muitos clientes deixaram de comer lá porque não tinha arroz o que, que nós tivemos que fazer a porção de arroz uhum. então, eu lá. gosto de comer massa com arroz então é, é mas eu fiquei super feliz sabe beleza. tem mais uma coisa que eu sempre falava na faculdade a batata palha <risos> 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 você sabe que eu não sei aqui mas lá em Paranaguá virou até meme né tenho um colega meu o Chico que ele é da culinária também ele assim ah vou soltar um meme aí para vocês ó é, não se come massa com arroz é. Daí o pessoal daí começa aquela piadarada, o pessoal fazendo piada, brincadeira lá em cima disso daí, é. Cada um tinha seu gosto, cada um come o jeito que quer, entendeu? É, que a gente fazia após, aí a gente fazia altos pratos, né? Sim, nossa. Alta gastronomia. eu sempre falava, e a batata palha vai onde agora, né? <laughs> os professores olhavam assim, se você botar bata, batata palha aí, vou te matar. Porque a comida brasileira é adaptada tudo em batata palha. É, mas, pô, mas, tem aquele restaurante famoso lá que faz, é. né? O que é batata palha? Cabalho. E não, a, a galera é... paga uma fortuna. Não, mas muito <laughs> legal por causa da variedade. Achei muito legal. Eu falei, nossa, eu fui falando, mas é isso, meu Deus, tá feliz mesmo? Super é. É. Tipo, surpresa. É. Mas é muito legal, porque daí você consegue atender muito mais pessoas, é. né? Porque. Gente, gosto é isso, né? Não tem como você falar, não, aqui. Aqui tem a respeito. Aqui, por mais que você é fino, Vitor, ah, lembra né? você que você é fino, não, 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 não. <laughs> italiano morou lá na Itália, entendeu? Porque começa a falar italiano aqui com a gente. Então assim, mas ter essa flexibilidade eu acho muito legal. Acho que você acolhe mais as pessoas, não sei. É tenho mas, essa impressão. mas aí tem um outro ponto que a Maísa acredito que ela vai concordar comigo. Um cardápio muito extenso é prejudicial. Sim, Isso hum, tá no... ah, tá. é um problema porque gera muita dúvida no cliente. É. Hum, entendi. Isso é um ponto. O meu, o meu cardápio hoje, vamos dizer assim, que ele está no limite. Uhum. Se eu colocar mais uma azeitona no cardápio... Lasco <laughs> tem que tirar, os... tirar tem que coisa, coisa. alguma coisa. É, é. Aí tem que tirar a lasanha caissara daí. É, é né? o principal. É que o cardápio extenso, além de deixar o cliente em dúvida, é um problema muito grande de estoque. É. Porque você tem que. A gente. Por exemplo, trabalhar com massa é muito bom, porque você. A mesma massa que você usa para fazer a lasanha, se usa para fazer todas, não é? Sim. Tipo, uma massa especial. Não sei que você faça uma de espinafre, alguma coisa especial. Mas a massa é, é igual para todas. Então você é. consegue reutilizar aquele produto, Sim. né? Então, o cardápio muito extenso, às vezes, te dá muito problema, porque daí, né? vamos supor, um perde o peixe, o outro pede carne, o outro pede frango, o outro perde porco, e você. Nossa, vou ter que fazer tudo isso agora. É. Então é. o estoque é extenso também, né? Sim, também. No meu caso ali na questão das massas, até né, um ponto que eu, eu quero deixar bem, bem claro, que também é outra outra questão que já é um pouco mais difícil na área do delivery também, é que as minhas massas são todas artesanais, uhum. né? todas trafiladas no bronze. Tá? Pô, mas o que tem de mais trafilado no bronze? Trafilado no bronze, vai ficar uma massa mais porosa. Consequentemente, uma massa mais porosa, ela vai aderir mais aos molhos, uhum. né? E os recheios também, no caso do ravioli, né? Ravioli, capelete. Consequentemente, é uma massa que absorve muito mais os líquidos. Tá? E o fato de eu trabalhar dessa maneira, fazendo as massas na hora, eu sempre tenho massa fresca, né? E, consequentemente, não tenho tanto problema com a armazenagem. Qual que vai ser a minha preocupação? Minha preocupação vai ser armazenar o trigo. A semolina, no caso. Sim. Porque eu uso a semolina. Pô, eu ali. O que eu tenho de trigo ali. E o trigo é uma, algo fácil de armazenar. Assim, em questão de logística, né? logisticamente falando, né? é, é fácil de armazenar porque é empilhado. Né? Ele aguenta vários pallets, um em cima do outro ali, tem que ser bem armazenado para não ter bichos, né? Sim, sim, sim. Mas eu estou falando a questão da logística, uhum. né? a questão da armazenagem dessa parte também. Tem que ser um ambiente seco, né? não pode ter muito, não pode ter quase nada de contato com a umidade, né? Mas em contrapartida é diferente. de você armazenar, sei lá, uma, uma, por exemplo, comprar uma caixa de uma massa industrializada, Pô, você vai ter que ter empilhamento, você vai ter que ter um ambiente seco também, né? E é, além de ser algo delicado de você armazenar, uhum. né? Pô, se você exceder um pouco do empilhamento máximo de caixa, pode quebrar a massa, estragou, você perdeu ali um... Quanto? Dinheiro. É, perdeu dinheiro. Você perdeu dinheiro, na Exatamente. verdade. Exatamente. Né? Enquanto ah. que a massa feita na hora, ah, o pessoal, pô, mas as rebarbas, as sobras, não se perde nada. Não se perde nada. Põe na máquina de novo. Põe na máquina de novo ou se ela secou um pouquinho a mais ali, não dá para pôr na máquina, pô, vende a massa mal né, que é aquelas massas cortadas, que são as sobras mesmo, uh -huh. né? que a... Que a avó usava, que a minha mãe usava sempre, né? Fazia. A, mãe... a minha mãe é descendente de, de polonês. Então o pirogue urra lá em casa, né? <laughs> e o pirogue que a. Uma delícia. <laughs> e o pirogue que a mãe faz não tem igual, né? Então, eu sempre lembro que ela fazia, sobrava as massas ali do pirogue que ela fazia, E o mal -talhati. E lá, nossa, eu e o pai, a gente se lambuzava naquilo. É que você consegue <laughs> aproveitar muito da massa, né? Sim. Explica para nós, Vitor, acho que o público em casa, qual que é a diferença do trigo tradicional para a semolina? O trigo, o trigo, vamos dizer que é o último processo. né? É o último processo do trigo, da moagem do trigo. Lógico. Do só, grão lá do trigo. Do né? grão, exato. Lógico, daí tem os vários tipos de trigo. Né? Tem o trigo 00, 01, né? que são as várias formas de que tem de, de moagem do trigo, né? processo de processo, de peneira que ele passa, né? A semolina é um processo antes de um processo antes de chegar no trigo. Entendeu? É o grão duro que a gente fala. É uma massa que ela absorve bem, que ela assim, é, que você consegue chegar aquele ponto da massa al dente. Né? Basicamente seria isso. Né? É a questão de processos dentro processos da, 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 da moagem. Trigo. É um processo antes de chegar no trigo propriamente dito. E por que, que é melhor trabalhar com a semolina do que o trigo para algumas massas? Olha, a semolina é... não é que é melhor de trabalhar com a semolina. A semolina ela cria aquela massa grão ela fica aquela massa bem sequinha, bonita, ela fica bonita num... na, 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 na embalagem. E além dela ser assim, homo... mais porosa, diz? também mais porosa, ela trabalha muito bem no trafilado, né? Nas trafilas de bronze, né? Uhum. Ela trabalha muito bem e fica uma massa bem assim. E o grão duro não tem, acho que é indiscutível a questão da, da massa granudo dura. Né? É, Para os apreciadores mais profundos, né? Da, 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 da massa, né? Do sabor, assim, vai ser é, muito mais é. interessante. Tá, polêmica. Tem miojo na sua casa, Vitor O percuto você devia tá falando aqui do, né? Uma coisa assim. <laughs> do miojo do que, que, que é? Do... é. Por Lá, favor, tem o miojo na <laughs> sua casa? Se chega na casa uma pessoa que te oferece miojo, você come ou você fala para trás de mim, Satanás? Não, por uma questão de delicadeza, é. Como, né? Como? Já comeu tá... muito miojo na sua vida, Vitor? Já. já, já. Vamos dizer assim que é. Já salvou muito lá em casa. <laughs> né? Com meus não, filhos. Não, fala a né? verdade. É assim, ó, eu falo pra Maísa, né? Gente, a pessoa chega uma época que a gente fala assim, não, já foi na né, época do meu Hoje, com todo o seu conhecimento, com todo o seu know-how, um restaurante famoso, não Calma. tem nem como, né? Mas assim, teve uma época lá atrás que era uma coisa interessante. É que hoje você tem, com todo esse conhecimento e know-how, você não pode nem falar isso, porque senão ah. você fala, você tá maluco, Vitor é. Mas lá atrás, não teve um momento que era uma coisa interessante? Sim, sim. Ah, Letícia, não de miojo, porque aqui em casa é proibido, né? Uhum. Pô, é muito difícil deixar chefe de cozinha e ir lá fazer um miojo, né? É. É, por isso Mas... que eu. Aí aqui em casa, e o Flávio ama miojo. É mesmo? Ele gosta. E quando eu ia pra faculdade, pra apostar as coisas, ele fazia miojo escondido. Nossa senhora, isso é uma ofensa. É, né? aí, aí ele, ele chegava assim, e aí, quando eu vou mexendo na dispensa e tal, eu acho um pacote amarrado, assim. Então, Ué, o que é isso aqui? Vários miojos. Aí eu só pendurei na, na, na... Antigamente, os medievais, eu colocava ca... a cabeça das pessoas lá pra demonstrar uhum. autoridade. Eu chegava em casa e deixava o saco assim, amarrado, assim, ó. você saber que eu tô sabendo. <laughs> não foi mais por isso, Vitor. É, foi para mas... te ofender, viu? Foi é, só mas... pra pegar o gancho aqui. O, o, o miojo, a massa em si do miojo, assim, é uma comida vazia. Tá, lógico, é uma, uma alimentação rápida, assim, vamos dizer que é uma. É hipercalórica, né? Hipercalórica, mas ela é vazia, ela não tem nutrientes, não tem nada. E aqueles temperinhos que vem dentro, porra, é sódio puro, né? Aquilo ali pra enxaqueca, gente, é uma benção aquilo ali. Deus, ah, a minha neurologia fala, você quer ter enxaqueca? Você come aquilo ali que é certeiro pra ter enxaqueca. Eu é? ah, é. Uhum, aqui, ah, bom. que bom! Eu que bom. entendi do né? é, meu agora problema. Eu entendi ali a conexão, assim. é. É. isso é Isso, terrível, isso né? tem uma coisa que a. Ah, até na faculdade na pós-graduação ela me, me deu assim bastante é, respaldo assim para eu fazer aperfeiçoar mais o que eu já vinha fazendo no restaurante é, temperos assim vamos dizer industrializados né esse que nós conhecemos o ah, sim é esses famosos aí os caldos aí é. tanta coisa gente eu só me deu uma experiência para eu abolir de vez isso daí entendeu e eu para os meus clientes eu faço de falar para eles, cara, aqui a comida não tem nada de industrializado, temperos, é tudo feito em casa. Tanto que eu tenho um canal no YouTube que eu procuro fazer dessa maneira, mostrar para as pessoas que existem maneiras de fazer crianças comerem de maneira saudável, o, o, o prato trivial do dia a dia sem colocar esses, esses, Tempero pronto. esses temperos prontos, né? Não tem necessidade. Não, disso, não, não. Eu, eu, eu parti para essa ideia aí desde o momento que eu perdi um colega de de infância, né, por conta desses temperos, né, fez assim é um um exemplo muito próximo a mim, assim, falei não na minha casa não entra, é, foi difícil convencer a minha ex-esposa quando meu, meus filhos eram crianças da gente não usar essa mudar essas a alimentação, coisas, né? mudar a alimentação, né, por causa da praticidade da nossa correria do dia a dia, acabava caindo nisso daí, é. e eu sempre que eu tinha a oportunidade de conhecer de cozinhar para os meus filhos, né, era dessa maneira, sem nada de conservante, uhum. né, de maneira mais tradicional possível, que já vinha da minha mãe, né? A minha mãe criada no interior sempre aquela comida, né, não se perde nada, né? Não, não se perde nada. É, até uma vez ela fez um bolinho lá com o caule do da beterraba. Eu pô, mãe, que isso? Experimenta? Fui lá comi lá pô, até hoje não comi coisa mais gostosa que aquilo. Reaproveitamento. aproveitamento. é muito vem da cultura europeia, né? Sim. Eu sou é descendente da alemão. Sim. Então, você vê assim, por exemplo, ó, o joelho de porco, tudo, né? É. Então tudo é reaproveitado por causa desses momentos de guerras que tiveram, sim. né? E eu vejo a minha mãe cozinhando, a minha mãe não fala assim: ai, ah, vou jogar isso aqui fora. Não, eu vou jogar fora nada. Isso aqui eu vou usar, vamos botar no molho, vamos fazer tal coisa, eu boto num saquinho aqui. Então, tem muito dessa cultura da escassez, né? Sim. Então, a gente tem que aproveitar tudo, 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 Sim. tudo, tudo, né? É, e a maioria das comidas provenientes da Europa são de reaproveitamento, uhum. né? O pessoal hoje paga uma fortuna, né? Eu cheguei a ver um lugar que estava vendendo aí a mais, mais de 200 reais o quilo do capelete. Pô, o capelete é o tradicional mesmo. É reaproveitamento, é sobra de carne de frango, é sobra de carne de porco, sobra de carne bovina, né? E do frango é miúdos. Só miúdos, pra fazer o verdadeiro capelete. O recheio, né? E a é massa, o trigo, ela. E o pessoal paga uma fortuna. Pô. Entendeu? É tradição, Lógico, né? né? Tem o preço, não, não tô querendo dizer que é sim, caro. Sim. Porque eu não sei a dor do cara que tá vendendo a esse preço. Sim. Né? Cada um tem a sua dor no, no, no ramo. Então não dá pra se dizer que é caro. Tanto que eu vou nos lugares quando eu vejo que é caro, eu assim: não, não é que tá caro. É o meu bolso que não pode. É, agora é. eu não posso, né? É. é. Entendeu? Mas assim para as pessoas verem que as coisas são muito mais simples do que elas pensam. Né? Então, não tem para que... Complicar o que é complicar... descomplicado. Exatamente. Obrigado. <risos> <risos> Exatamente. É... Importante, vamos deixar aqui... Aqui embaixo o link do do canal do Vitor, para vocês conhecerem também. Vai lá, dar uma força, se inscreve no canal dele, para vocês verem conteúdo. Ele tá passando várias receitas. Tá bem bacana, eu acho receita sempre bem-vinda à nossa casa, né? Claro. É, Vitor, deixa eu te perguntar. É, qual que é a dificuldade de trabalhar com massa hoje? Olha, hoje, no meu caso específico, é espaço. Porque ela requer muito espaço, né? Ela precisa de espaço. Precisa de espaço, precisa de uma cozinha ampla. É, até por conta da demanda. Né? É, que hoje eu consigo fazer um trabalho rápido. Eu digo que um cliente que chega lá no horário do almoço, com pressa para almoçar, ele sai é, tranquilamente para voltar para o trabalho. Mas a massa hoje, assim, eu não vejo muita dificuldade, não. não. É, é mais boa vontade né, e gostada. Paciência, que tu, né? Paciência. Paciência, paciência. É, paciência. A perseverança, né? Perseverança. Eu... Não é nada, não é nada. Eu estou quase seis anos já nesse ramo e eu lembro que muito bem que meu pai falava que, olha, cara, se você quiser um estabelecimento, um nome, você não espere nada de imediato, né? Que os frutos vão começar a aparecer depois do quinto ano do trabalho. Né? Pena meu pai não estar tá mais aqui para dizer que ele tinha razão. Né? Foi depois do quinto ano que começou a. Estou come... começando a colher os frutos, né? Que Foi muita dá... relação no começo. Muito, demais, demais. Sim. Vou dizer para você: tivemos muitas alegrias, com certeza, mas muito mais lágrimas. Entendeu? Muito mais lágrimas. E foram lágrimas assim, doloridas mesmo, sabe? A ponto assim de chegar, não, acabou, agora chega, não dá mais. Vou tentar mais um pouquinho. É. É, vou tentar mais um pouquinho. E aqui, conversando com conversando um amigo, eu falei: o cara falou, pô, Vitor, mas você é perseverante? Não, eu sou teimoso. Eu sou teimoso. Não, não pode desistir para mim hoje chegou um ponto que é ou é ou é não tem não tem segunda segunda chance não tem a, o plano B é esse o não é nada eu li uma frase do <laughs> Thomas Edison que falava que empreender é 1% de inspiração 99% e nove transpiração Porra, com certeza com certeza é isso daí. corre muito mais né é. atrás do que você esperar acontecer assim Pum. É porque eu vejo hoje, mas isso acontecer muito. Né, as pessoas, ah, pô, perdi meu emprego, peguei meu fundo de garantia, meu seguro de desemprego, vou abrir um negócio. Porque eu faço um cachorro quente gostoso. Cara, legal. Você faz um cachorro quente legal. Pô, mas tudo uma gestão antes, né? Não é você fazer um cachorro quente. Não é só isso que vai, que vai acontecer. Eu até cito o exemplo da minha vizinha lá no do restaurante. Ela botou uma plaquinha. Escrita à mão, né? Coxinha um real. Eu, na visão de cliente, uhum. né? Eu falei, pô, coxinha um real? Não, não vai, né? Uhum. Quem que faz uma coxinha para vender um Não, fecha um a real? conta, né? Não fecha, né? Vocês estão desse tamanho é. Deu uma funcionária minha, uma colaboradora, me corrigindo, né? Uma colaboradora minha chegou e falou, pô, Victor já experimentou a coxinha que a mulher vende ali na frente? Eu assim, não. Ele, eu comprei, experimentou uma aqui. Eu disse, não, não, não quero. Já imaginando, né? Sim. Aquele óleo saturado. Aí uhum. né? O meu organismo não é muito, muito. Não aceita muito bem, né? É sensível. É, eu tenho que tomar cuidado com as coisas que eu vou comer. Eu tenho mesmo, né? Eu também. <laughs> é por isso que eu tô fofo assim. <laughs> e. Deus. Não, Vitor, experimenta. Pô, eu peguei aquela coxinha, Maísa. Por Deus do céu. Eu provei aquela coxinha. Cara, eu voltei na infância. A coxinha que a dona da cantina lá da escola que eu estudei fazia. Uma delícia, fantástica. Eu falei, pô, mas pera lá, como é que essa mulher consegue fazer isso por um real? Cadê a fórmula mágica? Não. Tá errando aqui. Daí eu cheguei um belo dia. Daí falei pra Fabrício. Fabrícia, a coxinha que essa mulher faz é fantástica. Eu falei, cara, mas só que é um real. Eu falei, eu tenho que lavar isso daí. Daí eu fui lá um dia. tal. Fabrício, espera aí que eu vou lá comprar coxinha pra você. Desculpinha. <laughs> eu fui lá, a tia tal, tá não sei o quê. Eu falei, pô, eu quero me ver aí. Dez coxinhas dessa daí. Ela via aquela coxinha quentinha, feita na hora, crocante, aquela casquinha, saborosíssima. Também, a gente já percebe, né? Não, não tinha conservante, tudo feito no tempero natural, tudo certinho. Falei, cara. Eu falei, ah, a senhora começou agora? Eu que comecei. A senhora vende no iFood? Daí ela assim, não, não, porque não tenho computador, não tenho isso, aquilo e tal. hum Daí já veio o filho dela, não, porque a gente precisa disso, precisa daquilo e tal. Não sei o que. Assim, olha, vamos fazer o seguinte, gente. Eu hoje não posso, eu tinha um evento no dia para fazer, né? Hoje eu não posso. Mas segunda-feira eu estou tranquilo, a gente vai sentar aqui, vamos conversar, vamos ver como é que eu posso ajudar vocês, com o pouco que eu sei. Porque não pode ficar, eu não, não posso ser só eu a provar isso daqui. Essa coxinha é fantástica, né? Não, mas a gente tem risola, tem outras coisas também. Não, mas esse aqui vai ser o teu. É o teu carro-chefe. Teu carro-chefe, a tua isca. Pô, todo empolgado. Falei, não, eu vou ajudar essa gente aí. Eles têm que fazer. Nem que eu tenha que pegar um equipamento, um freezer meu lá que não esteja usando alguma coisa. Eu coloco aqui, vamos fazer, vamos. Isso aí vai bombar. Pô, daí no domingo encontrei o um rapaz no mercadinho ali perto do restaurante. Que precisei comprar algumas coisinhas de última hora. Falei, segunda-feira, tá combinado? Ele pô, não vai dar. Eu, por quê? Não, a mãe não tá com a saúde muito boa tal, tá, não sei o que. Tá, mas e você não pode? Não, não dá, não sei o que, o dinheiro tá curto. Eu entendi que ele faltou perseverança. Vontade, né? Vontade. De falar, vou lá, entendeu? deixa eu ver o que, que o Vitor quer me falar. Cara, eu, assim, por Deus do céu, se eu conseguisse fazer uma coxinha daquela ali, que eu confesso para você que tentei várias vezes fazer <laughs> algo parecido, não consegui, porque. É, é, mas depois né? Foi justificada, aquela senhora realmente tinha um problema na, na vista, uma cirurgia que ela fez e o calor da da fritadeira, da cozinha estava afetando a cirurgia, estava ela estava começando a ficar cega já. É, mas tudo, né, mas infelizmente não deu, não dava mesmo para ela. E eu não poderia me comprometer mas é. ali tem o filho, né? Sim, porque ali tudo bem, tem a mão dela ali do tempero, mas de repente a fritura poderia ficar pro filho. Enfim, alternativa sim. talvez teria que a fazer técnica, fato, é continuar essa, a receita. Sim, tinha sim. Muita Até coisa pra, pra não fazer. perder, né? Porque uma coxinha dessa. Ah, mas né? Eu tô contando com comer coxinha igual. É. Eu também. tem aí. <laughs> mas vai fazer daqui a pouco, galera. Segurei uns um minutinhos. Fechou. À ah. ah, vontade. <laughs> hoje, hoje eu fiz sopa, né? Nós estamos é em dieta, porque nós queremos ficar fitness. É verdade. Só queremos, né? Porque... <laughs> tamo, tamo aqui, e, ó. Pedindo. A, aí eu falei, né? se disse, eu vou chegar. Eu falei, pode vir almoçar comigo. Fazer um caldo de frango. Nossa, é delicioso. Daí ela foi comer. Daí ela falou... Mas o que, que você fez aqui? Eu falei, não coloquei sazon, coloquei quinor, não coloquei nada disso. <laughs> Ou assim pra ela, coloquei banana? Não, eu, coloquei. eu fui lá olhar. Muito bom. Olhando, muito bom. É. A tá muito bom de não tem nada dessas sabor, coisas. Falei, né? Nossa, o sabor tá muito gostoso. Eu falei, não tem nada desse porcaria. Eu falei, ah, Então tá, tá muito gostoso. Isso que faz diferença, né? Vitor, eu queria que você desse uma dica pra quem trabalha com massas hoje. Como faz pra vender mais massas hoje no, no seu estabelecimento? Se a pessoa tá começando em casa? um delivery. Qual que é a sua dica de ouro aí? Olha, como eu já falei anteriormente, primeiramente é perseverança, né? Mas antes de tudo é decidir começar e começar certo, né? Porque um fator que eu acredito que leva muitas pessoas a desistirem né, do desse trabalho é não ver o dinheiro, né? Que lógico, sem dinheiro nada vai então as pessoas começam a ir vendendo, começa a entrar o dinheiro, mas não sabe o que está que entrando e não sabe o que está que saindo. A partir do momento que a pessoa começar a ver isso, daí, ela entender de onde que vem e para onde que vai, ela vai descobrir, opa, aqui dá, é esse caminho que eu tenho que seguir. Ela vai e ela vai ter mais entusiasmo para perseverar, para continuar. E é um e é um degrauzinho a cada dia, né? a Cada dia ou talvez a cada mês ou a cada ano. Mas vai. Entendeu? Então é perseverança e muito estudo. né? Apesar de eu já estar algum tempinho razoável na área, é estudo constante, sabe? sempre lá em livros, internet, é, procurando saber. É, eu já não uso mais o Google, porque eu tenho a Maísa. <laughs> né? É verdade. É, até, é, e, e digo também que para mim, a, os teus vídeos, a, a tua, o teu canal no YouTube me ajuda muito. Eu tenho dúvida, é por isso que eu brinquei com você, que é o Google. Né? Eu nem perco tempo no Google, eu vou lá no canal da Maísa, ali sempre tem a... já uma biblioteca, né? Já tem ali um curso completo. É, tem tudo ali, então ali para tirar dúvidas. Quando não tem, o Vitor me manda mensagem. Mas o que, é que eu faço com isso aqui, tal coisa aqui? Ó, <laughs> oh, procura em tal lugar. É. <laughs> Entendeu? Então, e é isso, sempre procurar. Pô, antes de desistir, tenta mais uma vez, né? É, porque é lamentável, a gente vê que nem esse caso que eu falei da coxinha, que eu não, não, não concluí. é... Pô, a pessoa começou, tem tudo para dar certo, mas de repente por falta de um, um ponto ali, alguma coisa, a pessoa desiste. E é lamentável. Tem muita coisa boa que sai aí no dia a dia. Né? É, e assim, também descobrir a dor do cliente. Né? O que que teu cliente está procurando, o que está faltando. Né? Não fazer a mesma coisa. Tipo. O cliente chega aqui, é, o, o, o pretendente abrir um estabelecimento de massa. Ah, o cara ali tá ganhando dinheiro, eu vou fazer igual a ele. Cara, não faça isso. Né? Não acho que você fazendo igual a ele, você vai fazer. Pode até tentar fazer igual, mas vai num outro canto, é outra clientela. Inova. Inovação sempre. Né? Inovação sempre. Qual os sabores que mais vende que a pessoa tem que ter? Assim, olha, esse aqui, você não pode fugir desse sabor. Tem que falar isso mesmo. <laughs> falar. É carbonara. Carbonara. Carbonara, talherinha, carbonara. Esse prato, se acertar o ponto da carbonara. E qual o segredo de fazer o ponto do carbonara? Pô, mas. Vamos lá. Quer que eu te dê o contrato social do direito? Também? Aqui sem segredos. É, é você. É o caipira? Não, é amor. Amor. É amor, não, mas não aquele amor da propaganda, não. Não, mas é, é você, é um teste. Não, não adianta acertar o ponto da carbonara, o, o gosto do cliente. Eu confesso para você que a carbonara, mesmo a que eu faço no restaurante, não é a raiz. Uhum. Né? Ela foi adaptada ao longo do tempo conforme o gosto da região, tá? Mas é sal, pimenta do rei, ovo, né? tem aqueles que colocam, gostam de colocar creme de leite, apesar de na carbonara legítima não vai creme de leite, nata, nada disso, né? Mas basicamente isso, um bom parmesão, ah, sim. E produtos de qualidade, né? Hoje nós temos muitos derivados aí de péssimas qualidades, né? Muito queijo hoje em dia, né? Acho que acho que até você já falou no assunto, né, de queijo com adição de amido. Uhum. Né? isso daí Já fiz vídeo assim, é. mostrando para dar uma rendida no queijo. É, então isso daí cai muito a qualidade. Né? É que tem público pra tudo, né? Tem, tem, mas daí é um público que quer estar tá procurando preço. É. Né? é... Esse, esse é um ponto que eu já no meu restaurante não procuro isso. Sim, né? porque é um, um outro ticket médio, né? é. outro produto. É. Né? E a minha proposta também é essa: é. Né? vender um negócio. O cara vai lá e come um negócio bom e sai de lá. O meu, a minha proposta é encantar o cliente. Essa é a minha proposta. E eu, graças a Deus, eu tenho conseguido. Né? Tenho, tenho, lógico, não agrada a todo mundo. Né? Tenho os clientes que não gostam, mas é, eu procuro agradar a todos. Né? Eu não consigo, mas a maioria. É, a maioria consigo. eu tento. Né? O Carbonara tem uma história legal, né? Tem, macarrão tem. Carbonara, né? Sim, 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 sim. É, lá na na época da Segunda Guerra, né? Os mineiros, né? Que é. trabalhavam nas minas de carvão, eles precisavam de de refeição que tivesse que sustentasse bem eles, tivesse né? nutrientes, né? É, tivesse nutrientes e eles iam. Só que eles não tinham como armazenar. Aquela época não tinha geladeira, tudo mais essas, essas estruturas que as vocês uhum. hoje têm, né? Então o que que eles levavam para as minas? Ovo, parmesão bacon parmesão lá sempre foi, sim, né? Fácil, né? Todo mundo tinha em casa um, algum tipo de parmesão, né? Porque eu, tem vários, tem vários tipos de parmesão, né? queijos tipo parmesão. Parmesão é um. Então, eles levavam essa receita, levavam a massa, água fácil de achar. A Itália é famosíssima pelas minas de, de água que ela tem, né? Águas muito boas, né? Águas minerais. Então tinha tudo ali. Levava aquilo ali, mas na ele dele era um prato rápido que eles faziam, comiam. Misturava e ali. Misturava. E tem a questão do de hoje a gente colocar a pimenta do reino em cima, o pretinho, porque caía quando eles, eles estavam comendo, Sim, né? É. E aí caía quando eles faziam os minera a mineração e caiu a fuligem ali, né? É. E aí a gente coloca o, o hoje para homenagear. É, só só um adendo: carbonara, é, o nome carbonara ele deriva de carbono, que em italiano quer dizer. Carvão, que são as minas de carvão, carbonara né, que ao carvão. Né? E hoje a pimenta do reino que faz esse. Essa homenagem, né? Essa homenagem. Que legal, ao gente. Não é pra jogar é. lá e misturar, tem que colocar em cima na hora da é, apresentação, né? É. Pra colocar em cima, ele tem que aparecer, Não, né? É, você pode misturar também, que dá é. um saborzinho Mas legal. Tem que, Mas que aparecer. Na, na finalização ali. A faz. Tipo... E é. você acha que o brasileiro tá <laughs> preparado pra, pra conversa da pizza? Porque você falou que trabalhou lá em Nápoles. Uhum. A gente está preparado para essa conversa? Não. <laughs> Porque isso é, é um problema que eu já já enfrentei, já passei. Eu tenho uma pizza lá, eu assisti uma pizza lá no, no, no restaurante, que é a minha proposta de pizza. E Paranaguá vende muita pizza. Tanto que, se uhum. você quiser, por exemplo, um domingo à noite ou uma segunda-feira, se quiser jantar em Paranaguá, ou é pizza ou é hambúrguer. Uhum. Né? E a minha proposta de pizza não agrada muito em Paranaguá. Não, tem importa. Não, não, Nem tem doce. Não. Borda doce? Não. Que você sabe, né, que é. tem a clássica, ou... que é a bordinha doce, Vitor, porque daí você compra uma compra pizza salgada e a sobremesa <laughs> o Vitor tá me amando. <laughs> a cara do Vitor tá tipo tá destruindo a história da Itália. <laughs> ou aquelas é. com hot dog ou com coxinha. Com coxinha. Não, como que é a sua lá? A tua proposta e é a do restaurante. É. Conta pra gente justamente por conta do espaço que eu já falei antes, né? Eu tive que me adaptar. Hoje a minha massa é uma massa bem fininha. Uhum. Né? Ela já é feita um tamanho único de 30 centímetros. É um, não é fermentação natural. Uso fermento biológico, mas um fermento de muito boa qualidade. É uma, ela passa por uma maturação, uma fermentação lenta. Não. Não? Rápida, porém dentro dos limites. Ah, né? tá. Uhum. É, ela é feita com muito cuidado. É, hoje eu tenho o pizzaiolo que vai lá fazer a massa para mim mas ele passou pelo meu treinamento porque eu quero que seja a minha massa né Sim. porque a, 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 os meus clientes que vêm no meu restaurante comer pizza eles querem aquela pizza Sim. Né? não querem a pizza lá que o pizzaiolo faz lá é, porque hoje as pizzas que as pizzarias que fazem pizzas em larga escala pô, eles têm lá ah. aquele... forneiteira facilita tudo é né? tudo isso e também aquele trio que eles usam, já vem aquela fermentação aquele trigo pronto de faro que já vem com fermento tudo que você joga Sim. lá mistura água pronto acabou é aquilo uhum. né? por isso que a gente vê hoje essas pizzarias aí com preço bem uhum. bem baixo né? uma concorrência até desleal né então a pizza é feita desse jeito daí o que a gente faz a gente pré-assa ela e congela né para poder estocar e eu tenho aquela quantidade certa por semana que eu faço que não dá para armazenar mais que isso né? a quantidade que eu vendo aquilo ali acabou a pizza na semana acabou não faço mais tem que esperar o pizzaiolo voltar na outra semana para fazer pronto e assim eu já tive caso de cliente ligar botar lá no iFood que pizza de pizza de péssima qualidade é ruim não vale quanto pé não vale quanto pesa não sei o que tá, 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 tá. não entendeu a proposta né? exatamente né isso até é um apelo que eu faço gente pelo amor de Deus antes de você fazer uma crítica que denigre o estabelecimento tenta conhecer a proposta do estabelecimento Sim. primeiro né Sim. porque Pô, você está mexendo num negócio ali que está criticando. Releitura. É, você está criticando ali de repente o sustento de uma família. Você pode acabar com uma, o sustento de uma família, né? É uma coisa que você nem sabe, né? A é. pessoa tá fazendo de maneira errada, né? Porque ela nem foi procurar saber, né? Ela... É, exato. É, é. E, é e a proposta foi uma releitura da pizza tradicional, né? Sim, sim, então... sim. Porque eu não posso congelar. Eu até poderia fazer uma massa a... tradicional italiana com fermentação longa, tá? Mas eu tenho a dificuldade por causa daquela borda. Porque eu vou precisar preaçar e congelar. Como é que eu vou fazer isso com uma pizza dessa? Entendeu? Não vai ficar um negócio bacana. Congela por 20 anos. É. Não, você aprendeu. Pô, tem que trazer aquele freezer lá pra mim. É, aproveitando o papo da pizza, o Gleison Cristiano mandou um comentário pra gente, falando que tá abrindo um delivery de pizza na casa dele e gostaria de uma dica. Do que, por onde começar, eu acho. Não sei qual, qual parte é a dica que ele quer, mas ele pediu uma dica. Então. É contigo, Vitor. Tá na tua. A primeira dica, você estabeleça os processos, primeiramente. Os processos financeiro, o processo de, da, da, da cozinha. Né? Estabeleça isso primeiro, antes de você começar a abrir, de você começar a vender. Tá? Como você vai fazer na tua casa, provavelmente você vai trabalhar única e exclusivamente por delivery. É legal, é um começo, te dou o um maior apoio, mete a cara e vai. Que é sucesso, mas se quer ter mais sucesso garantido e um retorno, procure estudar gestão primeiro. A tá? gestão de todos os aspectos, operacional, financeiro. É, é por aí. É, é isso daí. É verdade. É, é Cleiton, né? Gleison. Gleison. É, eu acho que eu vou, eu vou aproveitar e dar uma dica, né? Como que a gente faz essa gestão, né, Vitor? Porque Sim. a gente fala assim: como que faz a gestão? Essa é a tua área. É, é o controle de tudo, né? Sim. Você levantar, por exemplo, vou fazer uma pizza. O legal de trabalhar com pizza é que a gente tem a, base, a, a massa base. Né? E a gente consegue variar os recheios que a gente consegue utilizar. Ah, eu vou usar milho aqui, eu vou usar green cheese, eu vou usar requeijão, enfim. Você consegue usar em vários sabores, né? É. Então a gente consegue ter uma alternativa de, de, de rotatividade de estoque ali, né? Sim, sim. E o legal da massa, quando eu falo massa, eu englobando pizza, talherinha, espaguete, massa recheada, como ravioli, capelete, é... os molhos eles são muito dinâmicos. Você pode sim. criar à vontade né? Fica um negócio bem bacana. Acontece lá no restaurante, ah, como é que eu posso combinar cara? Usa a tua criatividade, você, o que você escolher aqui vai ficar bem feito, entendeu? Ah, eu queria complemento e tal. E a pizza é a mesma coisa, é um prato muito dinâmico, inventa, faz misturar, mas já existe lá, aí. Receita? Faz o recheio da casa, né? É, o famoso recheio da casa. Exatamente. Eu acho que a dificuldade da pizza é como fazer ela, a questão de porcionar. Porque, daí, ah, eu vou colocar esse aqui, aí o outro vem vou colocar esse aqui de medida, e aí não tem um padrão, né? Exato. É, porcionar e colocar medidores facilita. Sim. Porque você sabe, a minha pizza ela custa cinco reais para fazer. Tô dando exemplo, claro. né? Mas eu sei que ela custa isso, ela não vai fugir. Talvez ela custe 5,10 ou 4,90, mas ela tem uma margem de erro mais pequena. Por isso que é importante colocar medidores. Sim. Você não vai, às vezes, não tá no teu, na tua loucura e você vai pegar, por exemplo, nossa, eu vou pegar minha massa aqui, vou ter que pesar todos os recheios quando eu tenho que fazer 20 pizzas agora. Sim. Medidor. É. Medidor aqui, ó, <laughs> pá, já sabe que a quantidade é aquela. É, e, e esse é um trabalho, assim, que não é fácil, pegar a receita da pizza e fazer. Faça ficha técnica, mas para você chegar na ficha técnica também não é fácil. Não, é. É muito teste, é muito trabalho. É Uma dica que eu dou: você vai fazer uma, uma ficha técnica, pega um quadro, não um quadro desses, quadro negro com giz, aqueles quadro negro de lousa, põe em cima ali do teu da tua bancada, bancada, ali onde você vai fazer teu mise en place ali. Cara, faz uma receita, testa, escreve lá. Porra, não deu certo, apaga, vamos fazer de novo até achar né até achar o ponto depois que chegou, colocou ali naquele quadro ali você colocou a tua receita certa daí você passa para o papel, escreve segue que lo arrisca, não tem erro um, um, um ponto que eu mergulho muito no meu restaurante que o cliente falou para mim um dia. Vitor, o que eu mais gosto do teu restaurante que aquela comida que eu abri lá no primeiro restaurante quando você abriu é a mesma é a mesma coisa até hoje, não mudou o sabor por quê? ficha técnica. É simples. Os, os colaboradores que entram para trabalhar comigo, eles passam por um treinamento desse ponto. Entendeu? É essa a receita. Já aconteceu, ah, que eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, que eu vou mudar isso, como Não, pelo amor de Deus. Segue o que está na ficha técnica. Não, mas se fizer assim é melhor. Não. Aquela ficha técnica está ali. Pô, eu e a Fabrício, para chegar naquele ponto, a gente passou por isso daqui. Daí uhum. chega um cara lá que entrou num curso de culinária de meia hora na internet lá, acha que vai mudar o mundo. Entendeu? Não, gente, isso aqui tá há anos aqui, que é desse jeito. E se você seguir essa receita, se você for fiel aquilo que você se propõe a fazer, é sucesso na certa. Sim. Né? É sucesso na certa, isso não tenho, não tenho dúvida nenhuma. Ah, o Vitor está no meu grupo de defensores de ficha técnica. Claro. <risos> <risos> e olha, eu digo que aqueles que têm sucesso hoje no, no, no ramo gastronômico, Concordo, fazem parte desse grupo também. Entendeu? <laughs> é, porque não tem. Lógico que vai chegar uma hora que você vai estar tá habituado com a tua ficha técnica, que você não vai nem mais olhar a ficha técnica. Sim. Né? É, se você for lá na minha cozinha, no meu restaurante, hoje você vai ver ficha técnica grudada, tudo lá. Lógico que não. A Fabrícia tem o um livro lá que ela deixa disponível lá para os funcionários. até né? tá aqui, ó, a ficha técnica está Tem dúvida, consulta. A maioria deles hoje já fazem. Automático. automático, porque eles já sabem como é. é duas xícaras desse, uma colher de chá desse e tal. Tudo com medidor também. É, importante o medidor. As assim? pessoas acham que é difícil, mas existem vários tipos. Eu falo, sou condicionadora de balança. É, Tem três coleções. É, balança, <laughs> é, termômetros e medidores. Me apresenta. Nossa senhora! <laughs> Porque ela levou, olha o medidor, vou levar. É tipo, é. Pô, você não tem um monte já em é. casa, né? Mas esse tem um formato diferente, esse que vai me ajudar, né? Então, os medidores, eu acho que é uma, um meio de você facilitar, porque não vai pesar sempre. Mas você sabe que na né, quantidade que eu pego aqui, nessa tampinha, tem exatamente a quantidade que eu tinha colocado na receita, né? É, e chega um ponto assim que você, com a prática, assim, no decorrer, você aprende também. Né? Assim, é, aconteceu esses dias, eu precisei. Ir na, na, fazer compra de cebola. Eu precisava de 5 quilos de cebola para uma receita que eu ia fazer. Eu cheguei lá, peguei. Lá, até o, o rapaz da, banga, lá, da banca que me atende Falei assim: ó, tira a dúvida ali, é para ter 5 quilos aqui. O cara olhou, ah, tá se achando já, né, Vitor? 5 quilos aqui, foi lá na balada, pô. 5 quilos exato. Entendeu? Lógico, foi na louca. Né? Mas já entra Mas com o tempo você chega, você tem noção da proximidade do peso. Né? Sim. É pô, ah, esse celular ah, pesa tantos gramas. Com o tempo você cria isso. Só que logo, não vai tentar fazer isso no primeiro dia, né? Sim. As coisas vão chegar no automático. as coisas vão acontecer. Calma. Sim. Não só para isso, mas para tudo. Né? Sim. Você vai criando seus meios e como é. você vai trabalhando, né? Entendeu? Vitor, o que que as massas te deu na sua vida? O que que as massas me deu na minha vida? Nossa, muita satisfação. Tá me dando até hoje muita satisfação. Né? Ela me trouxe hoje. Eu consigo, é, apesar de estar tá acabando já, infelizmente, meus filhos já estão crescendo, consegui sustentar eles, né? é, as massas elas me reergueram, né? como eu falei, eu vim do desemprego, e vim do divórcio, e hoje eu tenho um padrão de vida muito melhor do que eu tinha antes, né? foi graças à massa e aos molhos que a gente faz lá, né? me trouxe me trouxe de volta à vida né me me reergueu sinceramente me trouxe de volta sabe é, relações difíceis né me, me ensinou muita coisa é, resgate familiar resgate familiar né porque por conta da separação acaba sendo dolorido para todo mundo né e os meus filhos ah, por conta da, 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 da do que aconteceu da maneira que aconteceu a separação eles é, Tivemos nossos problemas, né? Porque. Natural. Né? Mas hoje não, hoje eles estão aqui, meus, meus três filhos, né? O, o, do, desse, desse casamento são dois, né? mas esses dois filhos estão junto comigo hoje, eles participam, né? A minha filha, a Letícia o bebezinho do pai, né? Que <laughs> nome lindo. É, é, verdade, concordo. Significa alegria, né? E é a minha alegria. Ah, não é a mesma coisa é. que. é Sim, <laughs> é sim é assim, prima. É, porque, a cara do Vitor Prima. Né? <risos> <risos> Brincadeira. E tem a Letícia, né? Que é, nossa, hoje ela me ajuda muito no restaurante. Ela está com 23 anos, né? Mas assim, é meu orgulho. É, eu falo para ela que é meu meio metro de orgulho. Porque ela é, <laughs> é pequenininha. Até hoje passei numa, numa loja de roupa infantil falei: não, vou levar para a Letícia, que acho que é capaz de ficar grande. Né? <laughs> Mas tudo bem. E tem o Vitro também, que é o meu caçula, o bebezinho do pai, tem 17 anos. Né? Quase, acho que passa de 1,80m já de altura. Ah, bem pequenininho. Bem pequenininho. Não sei o que aconteceu, ele roubou da irmã. a parte do crescimento ele roubou da irmã? É que é que é meu amigão, é meu parceiro, né? Mora comigo até hoje, né? É, e sempre tá aí. Então, eu me trouxe isso, né? Trouxe As tudo. Malas. Me trouxe minha família, que para mim é a base. Me trouxe a Fabrícia, a Fabrícia, né? que é a pessoa. Queremos que... você aqui, Fabrícia. Acho que a Fabrícia vai contar melhor todos os, os trâmites. É, eu, eu até queria trazer ela, sabe? Mas ela por causa da, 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 do trabalho dela, né, que ela é professora na universidade lá em Paranaguá na área de biologia, ela está bem assoberbada lá. E ela não infelizmente ela não conseguiu vir, mas eu gostaria muito de trazer porque eu digo que ela grande parte do, do sucesso do dilenho, né o sucesso que eu tenho hoje na minha vida pessoal, né, que eu sou uma pessoa de sucesso na vida pessoal, eu, eu digo no sentido de pai, marido, porque eu considero ela minha esposa. Nós não somos nas formas legais nós não somos casados mas ela é a minha esposa porque parceira que nem essa não tem sucesso como pai né? porque meus filhos trilharam um caminho certo a Letícia tá obtendo o sucesso dela profissional o Vitro o Vitinho né <risos> <risos> tá seguindo um caminho assim que me enche de orgulho o feedback que as pessoas me dão dos meus filhos assim é Isso é sucesso para você esse é o verdadeiro sucesso esse é o verdadeiro sucesso. até me... <laughs> Me embarga um pouco falar disso, porque é tudo para mim. Uhum. Eles são tudo. E o sucesso deles, para mim, é o meu sucesso. É, tô achando com o Vitor já também. <laughs> Mante manteiguinha derretida também. É, me falam que eu sou, tenho essa cara, tira que eu sou o pai mais bundão do mundo. <laughs> é que as pessoas têm assim, sucesso com dinheiro, né? Mas vendo você falando assim sobre a gastronomia, sobre a massa, sobre a família sobre o resgate que você teve dos seus pais da família sim, esse negócio de sim. sobreviver através da gastronomia é, é para mim é maravilhoso assim né é o dinheiro é bom mas é consequência o dinheiro é consequência sabe vou dizer para você que eu tô bem financeiramente que eu tô rico Tô sobrevivendo né não passo vontade hoje né? mas cara pô tem coisa Melhor que a família, tá bem? Tá todo mundo feliz ao teu redor? Né? Se ter amigos de verdade, né? são poucos, mas são amigos de verdade. Posso citar você, posso citar agora a Letícia também, que considero uma amiga. Os poucos amigos que eu tenho, que eu citei aqui. Né? Mas são amigos sinceros. Né? É, e amizades que. que traz alguma coisa. Não é aquela amizade que vem só para querer sugar, né? Uhum. Então. Poxa, não tem riqueza maior que essa. Não tem, não tem. Eu sou rico por ter você como amiga, a Letícia, o pessoal lá da faculdade que eu gosto de todos sem exceção, de maneira igual, né? É, como já falei antes, não vou falar o nome de nenhum aqui porque Deus o livre esqueceu o nome <laughs> de alguém, não quero ser injusto <laughs> com ninguém, nenhum deles. Vamos começar. <laughs> não, não. não. <laughs> Entendeu? Até eles estão nos devendo, né? Um, uma nova confraternização. Vamos deixar aqui registrado, é. <laughs> entendeu? Até, até não, não, vou sugerir a casa da Maísa, né? Mas é. gente dá, <laughs> dá. A gente dá. É. Entendeu? <laughs> e assim que até aproveitando aqui, que eu acredito que eles estão assistindo a gente, que falar pra a gente, vamos se reunir de novo. Pô, foi tão bom. Foi demais, né? Foi demais, cara. Todo mundo ficou doido. É. Não, eu não que eu não bebo. Ah. Né? É. O já nem sabia o nome dele. Não, não, não. Nem sabia se trabalhava com massa, com sushi, já nem não, lembrava é. mais. É. Eu já tava fechando com o cara lá, funilaria, serviço lá no, no, no estabelecimento. Quase saiu cara. com tatuagem do lugar. É, coisas incrível. Vitor, foi um prazer enorme receber você nossa, aqui na minha casa, no podcast. É, acho que você contribuiu muito com o público, trazendo um pouquinho da sua experiência, dizendo que não foi fácil, que momento difícil vem na nossa Sim. vida e ele vem pra nos ensinar também, né? Ele Sim. vem enriquecer a nossa vida. Sim. Que a gente tem que olhar com tudo com oportunidade, claro. né? E que depois a gente vai olhar pra trás e falar: puxa, ainda bem que aconteceu isso comigo porque eu pude abrir os olhos pra isso aqui, né? Sim. Ah, e tem um, uma, uma coisa, um detalhe que eu gostaria de falar que eu não posso esquecer disso, gente, é fé, é Deus, né? independente de religião, credo, é Deus, gente. Eu sou prova viva em que Deus agiu muito na minha vida. Né? Eu no começo eu não entendia por que, que as coisas aconteceram de maneira tão ruim na minha vida. Né? Depois eu entendi que Deus tinha um propósito para mim. E o cara foi foda, <laughs> O cara foi foda e é até hoje. Sim. E aquilo que eu peço para ele ele me atende. Então, gente, tenha fé, trabalhe com amor, com emoção que é sucesso garantido. É isso aí. Foi incrível, obrigado. Foi um prazer te conhecer. Eu já ouvi a Maísa falar muito de você. Ela falou: Você vai adorar ele, ele é incrível, realmente você é incrível. Obrigado. Então, é, desculpa pelas brincadeiras, mas é porque é muito alguma. bacana, a gente se sente confortável em poder brincar com pessoas assim como você, porque você entende que é só uma brincadeira. A gente consegue claro. ver, né? É, você falando brilho, é o mesmo brilho da Maísa quando fala de gastronomia. Eu falo: Ó, gente até vontade de cozinhar, que eu não cozinho nada, até vontade de cozinhar. Porque <laughs> que eu Que de hoje. Exatamente. Mas assim, muito obrigado mesmo pelas dicas inclusive que eu vou aplicar também seja esquentando o macarrão viu voz do além que eu tava certo com a manteiga você perdeu depois você assiste <laughs> mas é muito legal mesmo obrigado por tudo Vitor eu quero ir lá provar pizza que eu fiquei curiosa eu né? também vamos é, marcar todos de bem lá? poxa lá em Paranaguá o restaurante tá lá de braços abertos para receber todos vocês inclusive os espectadores uhum. é é de terça a domingo né só a segunda aqui fica fechado isso de terça a domingo no almoço e de terça a sábado no jantar perfeito é nós estamos lá vão lá que vocês vão ter uma boa experiência venham a Paranaguá Paranaguá é uma cidade muito acolhedora vocês vão gostar muito né tem muita coisa para conhecer em Paranaguá é... enfim tira um dia passear um final de semana vão lá em Paranaguá venha me visitar e detalhe vou até fazer uma promoção agora, Opa! agora. Ah! aquele cliente que for lá no restaurante disser que assistiu o podcast o podcast aqui da Maísa a sobremesa é por minha conta. Oba, tamanho do hoje. Meu Deus! Serve <laughs> pra gente também? É, claro. Eu estava, lá. Pra agora, <laughs> eu estava lá Eu estava lá, né? Adorei, adorei. Olha só, gente. Como que isso no fei do no, no Instagram? No Instagram. Nossa, gente, tá assim... é fila lá. <laughs> Meu Deus, verdade. não era eu não era eu. É, é muito antes bom. Antes de finalizar, eu queria dar uma lida nos Comentários da galera. Ah, que bom! Sim, massa. manda ver. Ó, a Niniver, eu não sei ver, mas é, eu acho que é Niniver Alves, falou que o chefe Vitor, sensacional, referência em Paranaguá. Obrigado, minha amigona, é suspeita ela. Ah, a pagou Letícia pra ela. Falou, Essa história é, coração, é cara feliz com um coraçãozinho. Essa ah. é minha filha. Foi paga também. <laughs> É, a Maria falou que ela tem um delivery de massas, que ela prepara tudo na hora e sempre tem o um BO com o Botoboy na hora de entregar, mas é complicado. Às vezes dá certo, às vezes dá. Insisto na embalagem que chega lá. É, a Lidiane falou que adora, ela pode ser errado, mas ela ama lasanha com arroz. Não é errado. Aí, é do meu time! Não é errado, não, não é tem errado! Regra. Não é errado! <laughs> A Opa Filmes, produtora audiovisual, falou que o Vitor é um exemplo de empreendedor de sucesso. Seu restaurante aqui no Litoral é referência para quem quer seguir nessa área. Muito obrigado. Olha só. Paulão, pô, não paguei ainda, mas vou pagar. <laughs> Aguarde e confie. Tenha fé. Guarde e confie. O Gleison, da dúvida da pizza lá, agradeceu pela dica. Ele falou que tá degustando o podcast como se estivesse comendo um ravioli. Opa! <laughs> Sempre que precisar, pode entrar em contato. O Vitor vai dar um auxílio lá pra ele. Eu que gosto incrível. muito de ajudar, gosto que muito. Incrível. A Ivanete Pereira, live top. Ela falou que tem um delivery de massas há quatro meses, estão muito felizes. Estão aprendendo muito com cada desafio diário que eles têm. Continue que vai ser sucesso. E é isso aí, gente. Gente, que incrível. Muito legal, viu? Obrigado. Pô, gente, ficou... Fiquei até lisonjeado agora. <laughs> Bacana, bacana. Eu vou deixar o contato do Vitor aqui embaixo para quem quiser conhecer um pouquinho. Entra lá, se, se inscreva no canal do Vitor. Ele tá com um canal bem bacana. vem vir novidades aí. Eu vou aparecer no canal dele lá. Se ele me convidar, né? Mas... Não, tá intimado, tá intimado. Fazer uma massa junto com ele, falando um pouquinho de segredos e tudo mais. Gente, eu vou deixar também aqui o Instagram da Dilenho, onde é o restaurante do Vitor. Ele vai mostrar um pouquinho lá pra vocês conhecerem. E se vocês quiserem alguma dúvida com ele, ele vai estar disponível também. Para ajudar vocês aí, porque o Vitor também é desses. Exatamente. Fiquem à vontade, estou à disposição. Eu adoro ajudar, tirar dúvidas, no que precisarem, eu estou à disposição. Fantástico, muito obrigado, Vitor, por tua experiência aqui compartilhada com a gente. Eu que agradeço a vocês. Um beijo no coração de todos. Gente, lembrando, né, Letícia, que nosso próximo convidado, na próxima semana, que será segunda-feira, uhum. o advogado Rodolfo vai estar aqui explicando toda a parte de empreendedorismo, como que faz isso no advogado, como é que você tem dúvida com motoboy, com contratação, é, como funciona isso por lei. A gente vai tirar Exatamente. todas essas dúvidas. Ele é o um advogado especialista em Empresarial, Isso né? Isso mesmo, pequenas e médias empresas. Ele atua nessa área, vai ser bem legal, gente, vai ser bem legal. E aproveitando pessoal que ainda não se inscreveu no canal de corte, gente, por favor, já se inscreva, acho que vai ficar aqui embaixo também, né? Maísa? Exatamente. Tem um monte de coisa boa, já aproveita para se inscrever e semana que vem a gente tá aqui de novo. E já se prepara as perguntas, porque vai ser aqui tudo jurídico. Tem problema com motoboy, com funcionário, como fazer, MEI, enfim. Então já aproveita que ele vai estar aqui disponível para ajudar. Todos vocês. Exatamente. Vamos perguntar. Né? Exatamente. Gente, um grande beijo, um beijo e até o próximo episódio. <laughs>